Está todo babado aqui, estou toda babado, porque a máscara é toda babada. Olha-me Deus! Tudo babado, babado, babado. Uma viseira que era, tipo, tipo Robocop. Como o Robocop? Tem que arranjar uma viseira. Isso é uma boa ideia. Onde é que compraste? No Subop Mandaste vir online, tem que comprar uma viseira. Poxa, venho, venho para aí, tipo Robocop, ponho uma, uma luz do kit. bom A viseira é melhor, é? É sobretudo aqui, pá. Mas depois vê-se os gafanhotos todos. Aí é estavas a dizer. Imagina, aparecer na câmara com só sol cheio de gafanhotos, que é cena. Bom, vamos concentrar. Focar, focar. Ok? O future tinha duas vertentes. A vertente de quem produz o resultado, portanto, a interface para quem produz o resultado, que normalmente em Java chama-se o completable future, e a interface para quem está à espera desse resultado. A interface future presume-se que é bloqueante, ou seja, a thread que quer o resultado, viva, acaba por se bloquear no get à espera que esse resultado esteja disponível. Dizia que é um dos sincronizadores mais simples de fazer, porque é um sincronizador que, uma vez sinalizado, não deixa de estar sinalizado. Okay? É, é, é mesmo muito simples. E então, este, este é, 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 um, é um diagramazinho que ilustra a transição de estado, de está pronto ou não está pronto, está sinalizado ou não está, ou não está sinalizado. E as duas primitivas que promovem essa transição. Eu lancei este desafio, de perspectiva que a malta exercitasse um bocadinho e vou mostrar o resultado, está bem? A, a, a solução. A solução que eu já publiquei também, está bem? Este é Buffer, eu tenho aqui vários sincronizadores feitos que eu depois vou descrever um, tranquilamente, com calma, para a malta compreender, uh, mas hoje queria certificar-me que dava a, a informação necessária a resolverem um, a série de exercícios. E com aquilo que eu vos mostrar hoje, vocês ficam habilitados a resolver a série de exercícios. Eu vou fazer uma aula prática na próxima semana. Na próxima, Dois a oito é aula prática. Ok? Para aqui. Não podes vir? Pronto. A intenção é dar, em tempo de aula, oportunidade à malta a tentar fazer e ter dúvidas e perguntar. Ok? Essa é a ideia. Um, dar tempo em aula. Mas, uh, uh, enfim, pronto, paciência. Pergunta-me de outra maneira. Okay, noutra, noutra, noutra altura. De qual é que é o contrato? O contrato do future, na perspectiva de quem fica à espera de dados, é este. Eu vou me concentrar nesta variante sempre, está bem? A variante do get com uh, com desistência, isto é, com o tempo máximo de espera. Porque esta aqui é relativamente simples. É uma variante desta. Fica mais simples até do que a de baixo. Portanto, eu -me, vou me concentrar na implementação desta, está bem? Portanto, o que é que eu vejo aqui? Vejo que o contrato é da cá e se não tiver, fica bloqueado, e o, a oportunidade de, em vez de ir para o bloqueio às é cegas, perguntar, questionar, interrogar o, o, o Future acerca de estar ou não estar pronto. Isto é o, é o contrato para quem uh, é o contrato que o Future tem que implementar para quem quer consumir o resultado. Uh, consumir, não, recolher o resultado, obter o resultado. Porque consumir presume por que o tira de lá. Okay? Portanto, não é consumir, é obter o resultado, ter acesso a. E esta é a implementação do future que tem as duas vertentes. Tanto a vertente da obtenção como a vertente da produção, da escrita. O GET que está aqui, que eu vou me concentrar neste, está bem? Vou me concentrar neste GET. Uh, e o SET SUCCESS e SET FAILURE. Em termos de, de estado, o estado do, do monitor é só este. Ou é um resultado que reflete sucesso ou é um resultado que representa falha. A falha representada na forma de um throwable, ok? E depois tenho duas variáveis privadas que são, no fundo, os elementos do monitor. lock, que protege o acesso a todo o estado interno do monitor e a condição que eu uso para bloquear as threads que estão à espera do resultado, ok? É isto. E às tantas, depois tenho o quê? Tenho um get, ok? Isto que aqui está é estranho para vocês, que aqui está é isto, é uma property, isto para todos os efeitos, é, tem sintaxe de campo em Java, mas é semântica, a é, é sintaxe é do acesso a um campo, mas tem a, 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 a semântica de uma função. No sentido em que existe código que é executado para aceder e, portanto, é, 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 não é acesso direto aos dados. Portanto, isto é uma property mutável cujo get adquire o lock, lembram-se de eu vos ter dito, sempre que houver acesso a estado mutável partilhado, é obrigatório usar Exclusão, é obrigatório usar de sincronização, pois cá está ela. No set, o set, eu não é, faço isto, no fundo, o que eu estou aqui a fazer é redefinir o comportamento do, da função de obter os dados associados a isto, e aqui a função descrita, de está bem? É, que eu tornei privada é isto, que está aqui em causa. Okay? Hum, portanto, eu é isDone, também ganho o lock, no o set serve-me a implementação por omissão, porquê? Porque estou a presumir que quem chama o set, que é só de dentro da própria classe, está na posse do lock e, portanto, escuso de estar a readquirir novamente o lock. É só isto que aqui está. O set success e o set failure são estas coisas. O primeiro passo no set success ou no set, no set failure é adquirir o lock. Antes disso, não, é, não, não se pode aceder ao estado, ao estado do monitor. Ao estado mutável partilhado, entenda-se. E depois o que é que eu faço? Vejo. Há aqui um, um, uma verificação de sanidade mental da, da implementação, tanto aqui como aqui, que é. Este é um sincronizador, como eu vos disse, de utilização única, não é? Que é uma vez que. Este é o, é, é o diagrama. Portanto, são os possíveis estados disto. Uma vez que o transito para o, para o Estado já está, não, volta, não sai de lá. Significa que não faz sentido publicar, tentar publicar dois resultados diferentes num future. É só há um. Okay? O, o future não é reutilizável nesse sentido. É, uma vez que produziu um resultado, publico no future e pronto. Aquele future passou a ter aquele resultado indefinidamente até ao fim do seu tempo de vida. Isso torna um sincronizador muito simples de fazer. Aliás, se, se, se for oportuno, logo vejo, até um bom candidato para fazermos uma implementação logo-free. Mas eu depois logo penso nisso. Agora estou concentrado no imediato. Voltando então aqui à nossa brincadeira, então o que é que eu tenho? É só um teste de sanidade, que é esse. Já está, o resultado não quero outro. Está bem? E se, lan... e se tentam fazer o lance uma exceção para fora. É só isto que aqui está. Depois o que é que publico? Publico o resultado. Ou de sucesso, ou de insucesso. E em qualquer uma deles digo está feito. Estou pronto. E agora? Desbloqueio todas as, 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 as threads que estão bloqueadas com um signal O. Só isto. Okay? Digo, todas as threads que estão eventualmente na, na condição, saiam porque já não, não, não precisam de continuar bloqueadas. É isto que aqui está. Okay? Muito simples. O get. O que é que tem o get? O padrão do costume. E este padrão, volto a sublinhar a importância deste padrão, não no sentido de ser a melhor forma de resolver estes problemas, mas no sentido de ser uma forma que, uh, uh, que tem um bom compromisso no uh, um ponto de vista deste está certo, está correto, e o desempenho com que chegar, os trade-offs de custos, são interessantes, está bem? Uh, e é este o padrão que vamos a pro, a continuar a, a, a estudar até ao fim. Este padrão de codificação. E que padrão de codificação é esse? A aquisição de LOC, na é mesma. Este padrão aplica-se às primitivas bloqueantes, okay? aquelas que vão promover eventualmente o bloqueio da thread que está a chamar isto. O que, a primeira coisa que a gente faz é o quê? Olha, há ou não há resultado, isto é, é preciso bloquear a thread ou não? Porque se não é preciso bloquear a thread, deixa-o seguir. Ela sai com o resultado. E aqui o resultado que está aqui é só uma forma sofisticada, de é um if sofisticado. Okay? Com o operador Elvis, que é se uh, há resultado, retorna o resultado, se não, lança uma exceção. Se há uma exceção, lança a exceção. É o que aqui está. Está bem? Não fiquem impressionados. É um operador. O uh, Elvis well Operator, por causa da popa, E o que aqui está é. Assisto. Esta expressão toda que aqui está tem o valor de result se result for diferente de nulo. Se result for nulo, o, o resultado desta expressão é esta. Okay? Que é o quê? É lançar umas, um erro. Okay? Como se fosse um throwable. Este as é porque o throwable é nullable e, portanto, eu tenho que fazer um cast explícito para. Está bem? É isso que está aqui. A de seguida, o que é que eu faço? Recolho, mas não se assustem com estas coisas de Kotlin. Volto a dizer, se no teste vocês escreverem isto um bocadinho mais a verdade ao estilo Java, está bom. Eu é que acho que é interessante ir publicando o código desta forma, porque com isso vocês vão melhorando um bocadinho também a vossa compreensão do, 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 de, de, de Kotlin. Está bem? Uh, mas volto a dizer, Kotlin não é o assunto. A seguir, o que é que eu faço? Re calculo Quanto tempo é que falta a esperar? Lembram-se? Isto tem sido a mesma história. Agora, para sempre, bloqueio-me à espera durante aquele tempo, caso saia, quando, quando sair dali, vejo quanto tempo é que, guardem naquela variável, quanto tempo é que ainda falta. Ok, É isso que ali está, porque o 8 nanos dá-me um a estimativa do tempo que ainda falta até à espera, ou zero, caso já tenha passado o tempo todo. Zero ou menor que zero, não há garantia que seja exatamente zero. Tá bem? Caso o tempo já tenha passado. E a seguir o que é que eu faço? Sai da condição, a crédito é desbloqueada, vejo. Há ou não há resultado? Há resultado? Sai com ele. Da mesma forma que vias em cima. Aqui. Há resultado? Sai com ele. Não há resultado. Já acabou o tempo? Acabou? Sai com o nulo a dizer acabou. Caso contrário, é porque é para voltar para ali. Volta a bloquear. E este é o padrão. Certo? E pronto. Isto era o future que, que eu estava a pedir. Muito simples, mas do que era assim, não é? Está bem? Hoje, o que é que a gente vai estudar hoje? Nós vamos continuar com este padrão, mas vamos aumentar um bocadinho a complexidade do, do, do problema. Vamos criar, e a razão pela qual eu depois fico, corrigi a mão e disse: Epá, desculpem lá, mas afinal o Exchanger não é possível de ser resolvido com. É porque o Exchanger é uma peça que não é de utilização única. Quer dizer o quê? Quer dizer que o mesmo objeto, o mesmo sincronizador, pode ser aproveitado para sincronizar múltiplos pares de threads. E nessa perspectiva, esta técnica que aprendemos não basta. Está bem? Então o que é que nós vamos fazer? Vamos começar por resolver o Manual Reset Event Flood. O que é que isto quer dizer? Primeiro vou descrever o que é que é o Manual Reset Event. Eu arranjei uma analogia que acho que me agradou na turma de dia, que foi a, a do, da cancela dos cavalos. Já viram correr de cavalos? Não é? Os cavalos preparam-se todos, põem-se nas cancelas, depois alguém abre a cancela, olhem, já estão a correr todos ao, à maluca. A ideia, é, imagina que eu quero garantir, não é que as tretas terminam todas antes de eu prosseguir, é que elas começam todas ao mesmo tempo. Okay? Que faço o setup para todos e agora digo, comecem! E eles zumbam, arrancam. É tá isso que é um manual reset event que serve para isso. Inspirado, não, não existe na plataforma Java, mas existe em Windows. Em Windows é um dos sincronizadores que existe em, em Windows nativo. Okay? Enfim, foi só um, um exemplo muito simples, muito parecido com o LEDs, mas que tem uma pequena diferença do LEDs que faz toda a diferença. É que, uma vez sinalizado, pode deixar de estar. Okay? Vou fazer aqui o diagrama. Vou só aqui beber água. Deixa eu ver se eu tenho isso aqui alguns. Vou fazer aqui um diagramazinho. deixa eu cá ver. Está aqui. Ok? A ideia é esta. Conseguem ver, não é? Ver. Um manual reset event está num dos dois estados. Ou está aberto, uma espécie de porta. Está aberto, sinalizado, ou está não sinalizado. O que eu aqui quero representar é signal, non-signal, não sinalizado, non signal Vou pôr open. Uh, Close, desculpem. Closed, open. Aqui em cima. Esta transição que aqui está é conseguida à custa de um set. Esta transição que aqui está é, custa, é conseguida à custa de um uh, reset. Dei o nome uh, uh, Manual Reset Event. Okay? Uh, faço set, abro o portão. Aí vai toda a gente. As tretas arrancam todas. Faço reset, o portão fica fechado. As threads que cheguem ficam bloqueadas até que o portão volta a abrir. Tá bem? Muito simples, mas do caraças. Aqui. Tá bem? É isto. Vamos tentar resolver usando aquela técnica. Tá bem? Não fiquem a pensar ainda porque é que está errado. Tá bem? Porque é preciso sublinhar alguns dos aspectos relacionados com a semântica. Deste tipo de sincronizadores para que se perceba porque é que está errado, portanto, a primeira coisa que eu vou fazer é abrir isto e tentar resolver. Eu, eu já publiquei este código, pá, tento fornecer isto tudo com calma, que é para a malta ver a solução. Portanto, é, é, um, é um sincronizador que tem como estado o okay, quê? Uma flag booleana, portanto, isso não mudou. Ok? Porque, por isso, o que é que eu vou fazer? Vou chegar aqui e dizer: Toma lá. Var e signaled que começa com initial signaled state. Isto signaled, vou tirar aqui um dos eles, porque eles a mais também baralha isto <laughs> é, tudo. Tá <mal. risos> okay? é, percebem o que é isto o que é que está aqui a fazer? Está a dizer que esta variável, está aberta ou está fechada, começa, o estado inicial é determinado pelo que é passado aqui ao construtor. Também constitui uma property por isso é que tem este vale aqui, ok? O compilador está-me a dizer, ah, e tal, isso não é preciso que ninguém use, é porque eu não estou com, nos testes a fazer a usar aquilo. Está bem? É só isso. Portanto, primeira coisa: o estar do sincronizador é uma flag, é um booleano. Está aberto, está fechado. Está sinalizado ou não. Próximo passo. O próximo passo é o monitor, propriamente dito. Portanto, isto é o lock e a condição. E então vou arranjar já aqui um, um, um lock, monitor lock, igual a reentrant lock, isto é, é, é idêntico, já vou comparar lado a lado uma solução com a outra, está bem? Um reentrant lock e agora aqui um private e condição, aval M condition que é onde eu vou bloquear as threads à espera que o, o, o manual reset event fique aberto. E aqui é uma condition que é obtida por via de mlock.condition. New condition. Está bem? Até aqui nada de extraordinário. Os dois blocos construtores, o lock e a condição, e a variável, e o estado do monitor, propriamente dito. O que é que um set faz? Um set abre a cancela. Abrir a cancela é fazer o quê? Primeira coisa, sempre. É uma das regras do monitor. A é ganhar o lock, nem mais. Uma regra fundamental da de implementação disto. E agora é ganhar o lock, tenho o lock, é só se dizer isso, is e signal já agora, só vou sinalizar se, já, se ainda não estiver sinalizado. E vocês dizem, mas porquê? É só fazer uma afetação? Não. Porque vou começar assim. E signal igual a true. E depois o que é que eu quero fazer? Quero dizer a todas as threads, desbloqueiem-se. Saiam, não é? Vou à condição e faço ponto, uh, uh, .signal all. Todas. Certo? Para evitar estar a fazer um signal all à toa. Em vazio, em seco. Então, faço aqui um teste à cabeça. If not, if not signaled. Se fosse só escrita na variável booleana, eu até, até papava lá. Agora assim, não. Ok? Percebeu? Estou a justificar este if com isto. Porquê? Porque o que é, que é isto fazer reset? Criar lock. É exatamente. With lock. E agora chegar aqui e fazer is signaled? igual a false. E aqui não faço teste nenhum. Porque, Epá, porque escrever uma variável booleana é, é, é mais barato do que ter a fazer um teste para ver se escreve ou não. Certo? Aqui. Aquele livro justifica-se por esta ida ao signal all, que é um custo não trivial. Mas dá para perceber isto, não é? Quer dizer, ou, ou ponho põe a variável a true, ou põe a variável a false e pronto, e agora, se abrir, tem que abrir mesmo a cancela e isto é desbloquear as threads. Se não abrir, não, tenho, não é para fazer nada. E o wait One, que é onde as tretes bloque... os cavalos estão bloqueados, não é? O que é que o wait One tem? Vamos usar o mesmo padrão, OK? Qual é que é o primeiro passo? Adquirir o lock o idlock, qual é que é o, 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 o passo seguinte? Lembrem-se, estas coisas são sempre acerca do, do, do fast path, o caminho rápido. Portanto, aquilo que faz sentido otimizar é aquilo que é mais importante. E o código não tem todo o mesmo nível de importância. Nos sincronizadores, o código que é mais importante é o, o código que não produz bloqueio. Porque se a thread que vai bloquear, se uma thread vai bloquear, o tempo de bloqueio é tão grande que não vale a pena estar a otimizar uma coisa. Que não, não tem expressão. Portanto, okay? o faço de pá. Portanto a primeira coisa que eu testo é há ou não condições para a thread continuar a executar. Porque se ela pode continuar a executar, eu quero deixar la de ir embora a okay? zap. Como é que isso se faz? É fácil, não é? Chega aqui e é faço. If e signaled, se está, se está aberto, vai-te embora. Vai-te vai embora a melga. <laughs> vai-te embora a melga. A dizer o quê? A dizer que sim, sí, senhor. tudo bem, és a maior, vai-te embora. Caso contrário, while true, é este o padrão, não é? While true. Antes de ir para o while true, o que é que eu tenho que fazer? Tenho que me preocupar com a desistência, isto é, o timeout. Ah, então isto não tem nada que saber, é chegar aqui, var, remaining time, eu, eu, é como eu tenho feito, que é igual ao o quê? É igual a unit, ponto, to, nanos, do quê? Do timeout. E agora, a seguir, primeira coisa, bloqueio-me. Bloquear é fazer o quê? É dizer. É colocar em remaining time o valor que sai do await nanos, do await nanos de onde? Da condição, ponto, await nanos, passando o remaining time. Isto é claro para todos? Este, este, este pormenorzinho assim, como é que isto está aqui? É claro? Pronto. No fundo, o que eu estou a dizer é, espera se este tempo. Quando sair, eu, eu, eu guardo na mesma variável o valor que o await nanos produz, que é o quê? A estimativa de quanto é que ainda falta esperar, do tempo inicial. Ok? Que eu estabeleci. E com isto, estou sempre a. Reafirma, reajustar o tempo de espera. Caso eu volte para o bloqueio e não fui, nem fui sinalizado nem acabou o tempo, ok? Quando chego aqui, o que é que eu tenho que fazer? É perceber, é para sair ou não é para sair? Usando o padrão que temos visto, o que é que eu faço? Faço isto. If e signaled, return true. É isto que eu tenho feito, não é? E agora a seguir, o que é que eu faço aqui? Pois se acabou o tempo, como é que eu vejo se acabou o tempo? If um, remaining time não quer dizer não é igual a zero então return false Ups. ok tranquilo perceberam a ideia ok relativamente ao padrão que nós estudamos era este o padrão qual é que é o problema disto isto é errado. está errado bem? mas porquê é que está é errado qual é que é a diferença entre este sincronizador e os outros que nós fizemos até à data? A diferença é esta. Este sincronizador fica sinalizado à deter Nunca volta ao estado de não sinalizado. Este volta. As consequências aqui se têm. O exercício é este. Imaginem o que é que acontece se houver um set reset Simultâneo. Okay? É aí que está a falha. E o conhecimento da semântica específica deste tipo de monitores. Vamos lá então. Calma, não tentem adivinhar, não eu, eu, eu mostro qual é que é a falha. Não, não, não tentem estar. Não, não morro agarrados a isto. O problema é este. Eu vou fazer uns, uns bonequinhos com muita calma. Mas imaginem a seguinte circunstância. É uma thread T1 que está aqui. Essa é a thread que chega neste momento que aqui está. Estão a ver esta marca aqui. É o cavalo que chega e fica na cancela à espera. Ok? Uh, e a thread T2 faz uma sucessão rápida de sete reset. Abre e fecha. A questão é: o cavalo saiu ou não. E a verdade é que o cavalo não sai. Porquê? Estão a perceber? O que eu estou a dizer é: tendo em conta esta implementação, tendo em conta que T1 é, o, é uma thread que se bloqueia, o cavalo que chega à cancela. Há alguém que abre e fecha a cancela com, tanto, com, com, com uma rapidez tal que o cavalo não chega a ser capaz de sair. Mas vocês perguntam: mas por que não? não é? Por causa da semântica do monitor, okay? de é, é isso que eu vou mostrar. E vou tentar fazer. Uh, vou tentar fazer um, um, um boneco, um diagrama que ajuda a compreender a sequência de ações, está bem? Deixa-me voltar aqui, deixem-me voltar aqui pode ser isto, ok, vou, vou, vou aqui apagar isto, está bem? Vou chegar aqui, Estou fazendo aqui o boneco do meu amigo e vou trocando entre isto e o código, está bem? Para verem o que falo. Lembram-se deste boneco? Lembram-se disto, não é? Do diagrama que eu fiz aqui para tentar mostrar o que é, que é isto do da semântica do monitor. Isto, deixa me só apagar esta treta, que isto não está aqui a fazer nada, só está a abominar. Isto está aqui a abominar o nosso Ok. Era uma vez uma thread T1, ok? Que chega neste momento. Chega é o quê? É chamar a Wait One. Código do Wait One. código do Wait One é este. Adquire o lock está sozinho no mundo, chega, o lock. É, tu, é, tu, é tudo nosso. Não é? Entra à vontade no monitor. Chega aqui e vê, está sinalizado, não. Então, look é aqui, tranquilo, não é? Graficamente, o que é que isto correspondeu? Correspondeu assim. Até dentro, tipo a campeão, é maior, tem um, entra. Ah, não estão a ver, funciona melhor se estiverem a ver, pois com certeza. Entra, tipo a campeã, não é? Tire o lock, entrou, está aqui, V, false. Não está sinalizado. Correiro, o que é que faz? A wait, a wait. Sai de cena e fica aqui. T1. Bloqueada. Libertou o lock. Certo? Até aqui. Pacífico. Portanto, T1. Tipo, a campeã fez isto. Este percurso todo. Ok? Uh, a seguir vem T2. T2, numa rápida sucessão, faz 7-7. Vamos ver o que é que o 7 faz rápida sucessão set reset o set faz isto Adquira o lock tranquilo consegue adquirir adquirir o lock porquê Porque a outra está está na condição entra adquire o lock é tudo nosso chega aqui entra Adquira o lock t 2 chega aqui bota aqui eu gostava que aquilo apagasse. Tem dias que gosto que aquilo apague e outros dias que não. <laughs> certo? E pôs True. E faz mais o quê? Carrega neste botão. Neste aqui embaixo. Certo? Né? Carrega nisto, signal all. O que é que o signal all faz? Peguem todas as threads que estão aqui e dizem, saiam, abrem esta porta, está aqui, abre, e elas saem. Para fazer o quê? Todas as threads que estão aqui, no caso que é só uma, vão para, a fila de, vão para aqui para a sala de espera de entrar no lock. T1. Ok? T2. Na tal rápida sucessão, sai e volta a entrar. Sem que T1 tenha a oportunidade de readquirir o lock. Okay? Percebem o que está a acontecer? T2 vai a fazer o quê? Vai libertar o lock, liberta o lock, e isso aqui faz, faz readquirir o lock, põe a false e liberta o lock. Entra, faz 7, libertou. Faz reset. E põe outra vez a força. E vocês perguntam o que é isto? Nós somos humanos, achamos que quando estamos na fila, faz sentido sermos os próximos, não é? Que não é assim. Estes locos não são fair, Não são justos. Preciso, mas isto, isto, isto não faz sentido nenhum, não é? Quer dizer, então mas... Ora viva, desto, como é que é? Estás bem? Então, mas isto não faz sentido nenhum. Faz sentido eu agora deixar a treta que vem de fora passar à frente faz e porquê que faz porque é ela que tem o processador se vocês viram o custo de tirar o processador ou uma thread e entregar a outra é o custo do context switch vai dar uma grande volta o resultado é é caro tirar o processador ou uma thread e a lógica aqui é se ela está a correr é deixá-la seguir é deixá-la correr ok e portanto estas implementações não são fair nesse sentido o, o fenómeno chama-se barging in que é, entra de e parece que é tudo, oh, isto é, sou campeão, aí entra por aqui. E foi o que aconteceu. Ela fez sete, libertou o lock, há uma que está a querer entrar no lock, mas calma, porque agora vem, um, vem aquela que tem o processador, adquire o lock outra vez, porque está livre. Ah, mas há, há threads à espera, está bem, mas está livre. Não é? Aquela ainda não, não teve oportunidade de recuperar o lock, ainda não teve processador para recuperar o lock. Está ainda na expectativa de readquiri-lo entrei e -se, servi-me e pus lá o quê? pus lá false outra vez vai-se embora, a vida dela porque a T2 já fez o que tinha a fazer entrou e, e tipo elefante em loja de porcelana partiu esta porcaria toda mas a intenção dela era boa, despachar-se não é? Isto é para ser rápido e o que é que acontece agora à T1, à desgraçada de T1? Entra por fim, consegue entrar. É? Entra. E entra onde? Entra aqui. É? Entra aqui. Isto é muito importante. Ok? Perdoe-me aqui o aborrecimento, mas é muito importante. Entra aqui. E o que é que vai fazer? Vai olhar para o tal estado. Partilhado. E vê o quê? Falso. E bloqueia-se outra vez. E portanto, aquilo que era a ideia de o, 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 o set libertar as tretas que estavam bloqueadas naquele, naquele instante, não aconteceu. Elas saíram, mas, ah, olha, afinal, porque, entretanto, o Estado voltou para não sinalizar. Ok? Isto está errado. Ok? Está errado. Certo? Como é que isto se resolve? Qual é que é o problema que está aqui? É que, no momento da sinalização, ela vai olhar outra vez para o estado partilhado. ele mudou. Como é que isto se resolve o problema? Ela não olha para aquele estado. Quando a thread, este estado partilhado, só é relevante para quem vem de fora. Quem vem daqui vai consultar outra coisa. Okay? Em particular, estado que é específico dela. A técnica que eu vos vou mostrar chama-se de delegação de discussão ou, ou, ou técnica estilo kernel. É muito usado no kernel, esta abordagem. E o que é que eu faço? O que eu vou fazer é, a thread expõe okay, um pedaço de estado que, que, que é seu, exclusivamente seu, e que é consultado à saída, neste sítio onde está assinalado. De resto o padrão é o mesmo. Okay? Vou mostrar. A primeira coisa que eu vou fazer é isto. E vou, vou fazer fixe, está bem? Ah, desculpem, já agora vou fazer ao lado. Já agora. Isto fica, para estar documentado. E vou fazer as alterações aqui. Manual Reset Event Kps. Aqui. Eu vamos fazer o fixo. Kps de kernel style, está bem? Já faço o fixo disto. Agora aqui a o... mesma história. Só porque eu sou preguiçoso e estou a copiar tudo que é para ir alterando relativamente às diferenças. Esqueci de fazer isto na turma de dia, então pá, ao final tive que estar a, a, a repor o crime. Porque alterei o que estava e não ficou documentado e assim fica tudo documentado. Ok, e agora assim. Portanto, já vimos que isto está. Uh... Viva Exploit, estás bem? Epá, não percebi a pergunta, destro o oh, camel. Não, não percebi a pergunta. Epá. elabora lá, elabora lá, para ver se eu percebo. Portanto, eu vou reset. Está bem? Para já o que é que a gente tem? A mesma implementação, mas vou fazer fixo, usando aquilo que eu estava a chamar de kernel style. Qual é a ideia? A ideia é esta. Este estado, estado lembram se da de, de diferença entre estado privado e estado partilhado. O que é, que é o estado privado? É o estado que é exclusivo à thread. O que é que é estado partilhado? É o que é visto por todas as threads. Este é claramente Estado partilhado. Porquê? Porque isto está no IP. Isto é um objeto que é alocado no IP e todas as threads que usam este sincronizador partilham aquele estado. E é suposto porque senão como é que elas se sincronizavam não é é suposto pronto o que eu vou fazer é arranjar aqui uma peça de estado uma informação que é específica da da, da, da treta. e que eu vou partilhar vou colocar como estado partilhado na forma de uma lista ok Uh, exploited, Isso, uh, uh, não, não. Eu agora estou concentrado no sincronizador. A malta está-me a perguntar se eu vou falar das diferenças entre o mutex e o lock em Kotlin. E em Kotlin, estas construções não são relevantes, Exploited. Já agora, serve também para vocês. O que é que nós estamos a estudar? Estamos a estudar sincronizadores, portanto, estamos a estudar um modelo de threading clássico, relevante no âmbito da JVM. Aplica-se também a Java. Mas em Kotlin, que é uma linguagem de programação moderna, o modelo de threading é diferente, é baseado em corrotinas. Os sincronizadores clássicos já não são usáveis, ok? São corrotinas, usamos outras abordagens para a sincronização entre threads, ok? Portanto, que a intenção não é essa, percebes? Sim, estou a dar aulas a pessoas e a fazer stream, exatamente. <laughs> é loucura. E o fica a jogar ao mesmo tempo. É loucura total, meu. <laughs> diz, diz. Porquê é que estás a mandar notícias más? O que é isto? Já não há respeito. <laughs> que tristeza. A não se culpa o mensageiro, não é? Exatamente, exatamente. Também anda a prova. Olha-me nesta. Olha, pá, eu já percebi bem Benfica quem está a perder. Oh, meu Deus. Eu, pá, eu pensei que ia ganhar 15 a 0. Antes, antes, estão a ver? Antes, em vez de estar a, ver, estar a ver o Benfica a perder, estamos a ver sincronizadores. Ok? E ainda pode ganhar 15. Está a levar 2 a 0. Vocês, vocês dão uma má notícia de cada vez, não é? Eu acho que para mim a, a ideia é: se é para me dar uma notícia, tinham-me dito logo, está a perder dois zero. Pronto. Mas não está a perder. Eu penso: é um zero. Estou a começar a recuperar da notícia. Pumba! Não, são dois zero. Vocês não vão acabar isto nunca mais, hein? <laughs> Poxa, quero é? Poxa, quero-me matar. Vocês Estou tramado. Então, pá, eu vou-vos Não, estou a. <laughs> Valha-me Deus. Não é preciso. De... Não é preciso de... Bom, vamos. É preciso, é que isto é fácil. Queres ver? Isto é fácil. Isto é como limpar o rabinho a meninos. Querem ver? E olha que é difícil. pá, para quieto, moço. Estou aqui a limpar o rabo. Bom, bom, o uh, que é que eu ia dizer? Ah, ia dizer, voltando a. a... O que é que eu vou fazer? Vou enriquecer a informação, o estado que existe, ok? E vou colocar aqui uma lista com os pedidos que cada thread que se bloqueia faz para serem satisfeitos. O que é que, no caso, uma thread que se bloqueia está à espera de receber? Uma sinalização a é dizer podes prosseguir. Está bem? Só isso. Ok? Ah, eu já vou elaborar, eu já vou elaborar. Cada track tem o seu stack, eu já vou elaborar, já vai ficar mais claro aqui. Uh, já, vai ficar, já, já, já vai ficar mais claro. Portanto, a primeira coisa que eu vou fazer é uma lista com os pedidos. Ah, o que é que é um pedido? É uma coisa destas. Private, request. Eu vou, vou usar aqui sempre a mesma, o mesmo nome, request, uh, mas a natureza do pedido varia em função do sincronizador. No caso, VAR uh, e quero isso Signaled. Igual a false. Portanto, é um, é um booleano, Boolean. Ok? Portanto, é um objeto que tem uma, um, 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 uma propriedade mutável que indica se está sinalizado ou não. Em vez de ter apenas uma variável dessas, tem tantas quanto o número de threads que estão bloqueadas. É esta a ideia aqui. E então, e agora arranjo o quê? Arranjo aqui uma lista uma lista. De coisas daquelas. Requests. Uh, Bloca de threads, se quiserem. Está bem? Vou aqui, waiting threads. Vale. Waiting threads. Threads. É igual a mutable list of daquelas coisas. Ok? Quando, quando uma thread se bloqueia, o que é que ela faz? Coloca nesta lista um objetinho que é relativo ao estado dela ter sido sinalizada ou não, assim. Vamos aqui abaixo, é se está sinalizado, segue, tudo certo. Se não, vou-me bloquear, para isso sei quando é que é para sair, mas antes disso arranjo aqui o MyRequest, My request que é uma coisa do tipo request, que começa não signaled, ok? E signaled igual a false. Pus assim para ficar evidente que aquele é o valor promissive, por, por, por default, tá bem? para que se leia direto e agora pego nesse request e coloco na fila uh, block waiting threads .add, do que? do my request viram? então o que é que eu fiz? antes de ir para o bloqueio, arranjei um objetozinho que pus naquela fila e agora quando saio de lá, em vez de consultar o estado global consulto o my request perceberam? Ainda não acabou a implementação. Ok? Mas perceberam o que é que eu fiz? A thread vai para o bloqueio. Se vem de fora, se vem para a campeã de fora, chega, olha. Ah, está, está sinalizado, vai-se embora. Se vai para a condição, lembram-se qual é que era o problema? O problema era este. A thread vinha daqui e olhava para uma coisa que tinha mudado. Ela não vai olhar para ali. Ela só olhou para... olhou para ali para decidir se ia para aqui ou não. Quando volta, já não vai olhar para uma coisa que pode ter mudado por uma thread que veio de fora. Vai olhar para algo que é seu. Especificamente seu. Ok? Percebem esta ideia? Ainda não... ah, mas como é que isso resolve o problema? Calma. Percebem a ideia de já não vai olhar para este Estado partilhado, olha para um Estado privado. Algo que é exclusivamente seu. Okay? Que é, indica se ela foi ou não sinalizada, se é para ela prosseguir ou não. Certo? E pronto, e viram vira um padrão. Permanece fundamentalmente o mesmo. Certo? O próximo passo é está bem, então mas o que é, que é isto de sinalizar? Uma thread. Olha, isto é, continua igual. Não é? Fechar a porta é fechar a porta. <laughs> abrir é que muda, abrir já não é assim. Portanto, se não está sinalizando, o que é que eu quero fazer? Não é um signal all, mas uh, unblock threads. Waiting threads. Este Unblock Waiting Threads é uma função que eu vou aqui criar num instantinho, privada e tudo, mesmo fixe. E o que é que ela faz? A função Unblock Waiting Threads faz o seguinte: a primeira coisa que faz é, o que é que eu quero fazer a todas, o que é que eu sei acerca das threads? O que eu sei é isto: todas as threads que estão bloqueadas deixaram um ovinho. A invariante é esta independentemente do valor disto, né? que, para, para que faça sentido a história, está a dizer que está fechado, vem ter um, deixa aqui um ovinho, e vai para ali. Tem um, tem este ovinho. Vem ter dois, deixa aqui um ovinho, e vai para aqui. E por aí fora, não é? Esta seta representa a referência que a thread tem para aquele objeto. Isto é a lista. De ovinhos. Cada deixou. Existem tantos ovinhos nesta lista quanto threads bloqueadas na fila. Certo? Quando há sinalização, o que é que eu tenho que fazer? Vou esvaziar isto e dizer todas. True, true. E tirar desta fila. E ponho true a todas. Ok? É o que eu vou fazer. Chega aqui. E vou fazer while. A lista não estiver vazia. Waiting threads. Ponto. Is not empty. Enquanto não estiver vazia. Remove. E sinule. Bora. E agora faço isso. Uh, waiting threads. Ponto. Remove. First. Não. E agora. Ponto. E signaled o que é que eu fiz? Isto o que está a fazer é, vai a cada um dos objetos que aqui estão, tira -o da lista e põe cá true. Numa única expressão. Tira e põe true. Ok? Sim? Não? Nem? O que é que, que é que atrofiou? O que é que, que é que baralhou? Ainda não acabei, hein? Isto baralha alguma coisa? Sim. Então, espera lá. Vou escrever isto? Não. Uh, com rodinhas. Está bem? Com rodinhas. Não é clássica. Clássico o quê? Okay. <laughs> uh, request. Assim? Não é? É isto? Assim percebes melhor? Quando for assim, perguntem sempre, está bem? Ok? Pronto, é Eu como gosto de provocar esse efeito, <laughs> sei que eu faço sempre isto. E depois gosto de provocar que isto, isto aqui não é a menino. Ok? É amaduro. <laughs> Estou a brincar, está bem? Mas o efeito é mesmo este. É a malta a perguntar, eu aproveito, hum, aproveito para, para, para mostrar. Okay? Uh, isto, Remove, o remove first produz o elemento e eu vou lá e digo: Pumba! Saiu da lista e postou naquele sítio. Mas aquilo perde-se. Não, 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 não se perde. Porquê? Porque eu saí da lista, tirei-o da lista, mas a thread continua a agarrar aquele. Tem lá a referência para aquilo. Ele sai da lista, deixou de cá estar, não está inserido na lista, mas a thread ainda tem aquilo. Ok? Right. E eis é que então, a seguir, o que é que acontece? As threads, quando voltam. Ah, e falta tirar as threads do bloqueio. Dizer, outras oh, threads, saem lá daí. M-condition, ponto signal all. Todas, não né? Saindo da fila. Sair da fila é fazer o quê? É isto. É, abrir, é carregar no botão para elas todas. É, rebaldaria do caraças. T1, T2. O pessoal vem todo para ali. Quando readquirir o lock, já não olham para ali, pois não. Não há problema ter mudado e não mudado. Não, não interessa nada. Elas vão olhar para o seu objeto privado. Está sinalizado. E bem, está feito. Perceberam a ideia? Muito simples, mas do que era Está bem? O que é que isto dá Que garantias é que isto dá? Isto dá garantias que o sincronizador vai estar certo. Não dá garantias que esta é necessariamente a melhor forma para resolver qualquer sincronizador, mas a seu tempo. Está bem? Para já, está certo. Eu vou fazer agora o vou fazer um desafio. Antes de vos atirar um desafio para vocês resolverem em sala, Vou só mostrar dois sincronizadores que eu fiz. Depois vou, vou tirar. Para aqui, diga à malta que estão, está aqui, estamos a fazer um exercício e respondo a dúvidas que me coloquem aqui. Mas a ideia é exercitarem isto, está bem? Antes disso, antes disso. Basta papel e caneta, não é preciso mais nada, está bem? E, e brain power, que esta hora bem sei que é que não é fácil. <laughs> ok? É, portanto, dizia. É isto. Esta técnica chama-se uh, uh, delegação de discussão ou um, kernel style, não é? é muito usado no contexto do kernel. Está tá, tá aqui. Se podemos fazer melhor, podemos. Mas esta está certa e era, esse o, nosso, era o nosso objetivo. Era produzir um sincronizador com a semântica certa, que mesmo na presença destes glitches, que não saiam as erradas. E passou a pessoa está certa. Ok? Diz. Bora, vamos a isso. Certo, vamos ao boneco. Sim, vou pagar tudo. Onde, quando, qual, qual parte? Aqui, aqui, isto. While enquanto a lista não tiver vazia, retira todos da lista e diz a todos os que estavam na lista está sinalizado. Todos. Diz, ah, então mas e se aparecer uma madura de fora? Não é? Se aparecer uma madura de fora, ela vai olhar para aqui e vai ver o estado. Se tiver falso, vai-se bloquear. O que significa que já não é para ser apanhada naquela notificação, porque entretanto houve um reset. Se tiver true, prossegue a vida dela. Sai também. Ok? Esta ideia que aqui está, qual é que era o... Certo? E esse é o clique. Depois de perceber isso, percebe-se tudo. Ok? Portanto, é importante lembrarem-se do seguinte. Qual é que era o fenómeno? Qual é que era o, o, o problema? O problema era, o estado partilhado tinha mudado e tinha sido mudado por uma treta que entrou do rompante Assim, à maluca. Tipo, à patrão. É um tipo que está na fila. Entrou, sou maior, entra e pronto. Mas isto não é um, um defeito. Essa característica da semântica do monitor é, um, é uma, uma virtude. Porque, como eu argumentei, é acerca de tentar. Não é acerca de ser justo, é acerca de, é acerca de ser eficaz e de despachar trabalho mais rapidamente. Okay? É o tempo de. Não, assim, oh, mas vá para a fila, faz favor. O tempo que ela está a fazer isso não está a atender. E o vá para a fila, nestes contextos, demora tempo. Okay? O trigger aqui. O, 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 a questão aqui é esta: que. Há Há Estado, quando eu, quando eu vou aqui para trás, quando eu vos falei e vos disse, estão a ver isto são os fáceis. Estão a ver isto são os difíceis, não foi? Mas se eu olhar o estado global, é assim. Mas o estado de cada thread é assim. A thread, uma vez sinalizada, fica. Portanto, transformei uma coisa que era o Estado global que tinha aquelas oscilações numa coisa que é estável. A treta foi sinalizada, ponto, ficou sinalizada, não volta abaixo. Ok? Portanto, o que é que está a acontecer em termos do boneco? Vamos lá olhar com isso outra vez com calma. Estás a perceber? Esse é que é o trigger. O que é que é isso de ser Estado privado ou de ser Estado partilhado? Lembrem-se, estas coisas estão em memória. Marcámos um golinho. Nada mau, nada mau, nada mau. Nada mau. Obrigado, obrigado. Boa notícia, boa notícia. Boas notícias podem-me dar. Mais notícias, vou para dar logo tudo, uma vez só, logo para matar. Olha, pronto, 15 a 0. Ei, é bom, grande desgraça. <laughs> Portanto, em termos do, da, daquilo que está a acontecer em memória, vou tentar com este boneco refinar um bocadinho o boneco para que se perceba, porque é muito importante compreendermos isto. E se compreendermos isto, fica resolvido. Está compreendida a questão. Ok? Isso é que merece toda a nossa atenção e, e, e que eu gasto todo o tempo necessário aqui. E então vou, vou voltar a apagar. tentar aqui que isto não fique muito horrível. Olha-me Deus. Este, esta coisa. Portanto, o que eu estou a dizer é. Isto que aqui está é, um, no fundo, um diagrama que tenta ilustrar o estado de um objeto que, para todos os efeitos, é partilhado por todas as threads. Ou seja, do ponto de vista gráfico, o que é que está aqui a acontecer? Está aqui a acontecer é que as várias threads têm uma referência para este objeto partilhado, que está aqui ao lado. Isto é uma referência da thread T1 e isto é uma referência da thread T2. E vamos pôr só duas threads nisto. Uma que é a que entra e fica bloqueada e a outra que faz 7 reset, reset num instantinho. Está bem? Todas elas partilham este objeto. Está aqui representado com este, com este diagrama aqui, curioso. Ok? O que quer dizer que tudo o que esteja aqui é partilhado por todas elas. Ponto. E então, era uma vez a thread T1 que entra por aqui. Até a treta T1, qual é que é? Aquela que chega ao sincronizador e está fechado, lembram-se? Está fechado, ela adquire o lock, entra por aqui, mas o sincronizador está aqui false. Este estado está partilhado de todas elas, está aqui false. Está bem? Relembro. Está a dizer não sinalizar. Ela entra e vê, ah, está fechado o portão e vai bloquear-se aqui. T1. Mas, ao fazê-lo, deixou no stack... Esta vari variável aqui. Ou seja, a thread ficou com uma referência para um objeto que, estando partilhado por todas as outras, também lhe está inequivocamente associado a ela. Porque foi ela que pôs aquele objeto na lista. E então, foi a uma lista aqui e pôs aqui um objeto que tem aqui true ou false. Já agora, desculpa, pois, obrigado. Pôs aqui um objeto, que no fundo está aqui, não é? E que tem cá false, F, mas que é seu. Ela tem uma referência para ele. Diz, ah, mas está ali na lista partilhada por todos. Sim, sim. Mas está associada àquela thread. Quando a thread T1, quando a thread T2 vai para o bloqueio, não é? deixou aquilo ali, quando a thread T2 chega, T2 chega, vem daqui, e o que é que vê? Entra e faz sete, e reset. Seguidos. Mas o primeiro é o set. O que é que o set faz? Põe true. Aqui. E aqui. True. True. Para todas. Mas faz mais. Vai a todos os elementos daquela lista. Por a true. Certo? Vai aqui e põe cá true. Não só põe cá true, como tira da lista. Ou seja, isto deixa de estar aqui dentro, passou está estar dependurado na thread com o valor true. Tirado da lista. A seguir. T2 vai-se embora, volta e chega aqui toda a lampeira, reset. E, entretanto, T1 já não está aqui. Está aqui a tentar ganhar isto. Como uma referência para isto. E agora entra T2, tipo a patrão. Isto é tudo meu, entra. Chega aqui e põe false. E aqui também. Portanto, é o mesmo, não é? Isto é? uma outra forma de representar a mesma coisa. E aqui também isto já cá não está. A lista está vazia. Falso, não isso? Sim, isso. Bom, é só para ver se estava com atenção. Falso, ah, ah. Certo? Ok? O T está estável. Continua troll. Não mudou. Portanto, o teu segredo foi transformar algo que era transitivo, muda, instável, numa coisa que, para aquela thread, para efeitos da sua tomada de decisão, é estável e, portanto, simplifica outra vez. Sim? O que é que acontece se isto continuar, não é? Pronto. Imagina, T1 ainda não conseguiu correr, coitadinha. Não é? Ainda não conseguiu. Ainda não conseguiu. Vem outra T3 tre, tre à maluca, tipo doidona. Uh, eu quero essa ser quero sinalizada. E vem ela. Esta ainda não conseguiu correr. Ups. Não conseguiu. Mas vem T3. Oh, e T3, tipo a campeão, entra, ganha o lock, vê. E, e olha, tá Vai para aqui. T3. E deixou cá um ovinho. Que é seu, com false. Só o seu. Certo? Podemos continuar. Vem outra, a maluca, abre e fecha. Não tem é problema, fica aqui T3, a tentar entrar. Hein? Ups. Estás vendo? Fica... Mas também com o seu, posicionou. A ideia de retirar da lista é exatamente essa: é dizer que num dado momento as threads que foram sinalizadas foram estas. Não outras, são estas. E nesse momento, todas as threads devem prosseguir. Todas as que estavam na fila. Como é que eu sei se estão na fila ou não? Esta lista que aqui está é, de certa forma, uma, uma, uma estimativa de quem é que está aqui. Reflete. E é, essa é que é a questão. Existem aqui tantas entradas quantas as threads que estão bloqueadas na condição. Uma por thread bloqueada. Ok? Qual delas? Ter um. Um dia. É ter oportunidade de correr até processador. O escalonador. Eu mostrei-vos que o escalonador nas u era atribuído de for, a, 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 o escalonamento era feito de forma, de forma round-robin. À vez. Sem prioridade e, e procedência específica, explícita da thread. Mas isso é um cenário simplista. Um cenário um bocadinho mais realista. As threads correm a critério do escalonador, em função da sua prioridade, em função da cota das outras, esgotou-se ou não. Portanto, o que significa que estar ready ou running é a mesma coisa do ponto de vista do modelo mental, mas que uma vez que esteja pronto a correr e tenta, a tentar adquirir o lock, posso não conseguir fazê-lo, porque ainda não tive a oportunidade de correr de facto. Ok? Portanto, quando é que corre? Um dia. Quando digo um dia, não estou a brincar, é, há de correr. Mas não sei quem é que pode correr antes ou depois dela. Estás a ver? E o que é que essas andam a fazer na vida? Porque eu não tenho essa. Não, não tenho visão global sobre o sistema, não Tipo é? Para fazer bem o sincronizador, eu tenho que cautelar a possibilidade. de Vem uma tipo à maluca e rouba isto e vai-se embora. Ok? A thread corre quando tem processador para correr. Podem estar várias a correr ao mesmo tempo. Agora, ah, mas para entrar no monitor, para entrar no monitor tem que ter o lock, certo? E se não puder adquirir o lock, fica bloqueada, certo? Fica naquela sala de espera que ele está. Mas o estar naquela sala de espera não, faz, não lhe dá o direito de ganhar o lock antes de qualquer outra que tenta ganhar o lock. Ah, mas eu já estou cá à a espera azar. Isso só faz sentido no contexto das filas de, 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 das finanças. Ou da segurança social, não é? Aqui não. E a razão é esta, é a maximização do uso, do uso do recurso. Porque tirar, uma, tirar um processador ou uma treta demora tempo. E na maior parte das vezes nem é interessante tirar. Deixa lá ela despachar-se. É? Tirar o processador porquê? Ah, porque eu cheguei primeiro. Se isso for importante, eu tenho que garantir essa semântica. E esse vai ser um dos exercícios que vamos fazer. É ter sincronizadores que, de facto, têm essa semântica mas por omissão essa não é a semântica porque é demasiado cara e na maior parte dos casos é a que serve aqui atrapalha ok atrapalha porque temos que na verdade esta é a real semântica do monitor de dos monitores de lançamento de radar e que significa o okay, quê trocando por uma linguagem um bocadinho mais mais, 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 mais técnica significa que a sinalização o signal all não dá garantias de transferência do estado do monitor para as threads que são desbloqueadas. Eu fiz signal de true. Fiz signal all. Isto não implica que as threads desbloqueadas vejam esse signal da true. Não há essa garantia. Porque os monitores, de Lamsan and Rattle admitem barging in, isto é, as threads que vêm de fora, ganham o monitor e alteram o seu bel prazer. No caso, 7-R-7, 7-R-7, 7 está maluca. Ok? E a semântica é mesmo assim. E é de propósito. Ok? Está bem? Agora, eu obviamente que estou aqui a arranjar exemplos em que essa semântica não é, entre... não, não é a melhor. porque Para alertar para o problema. Ok? Para a necessidade de resolver. Mas perceberam a técnica como se resolve? que cada treta tem o seu estado privado e, portanto, quando sai do bloqueio, aqui, Independentemente das voltas que dê, ela vai olhar para o seu objeto. Se está true, foi sinalizada. E é isso que está aqui a seguir. Lembro-se daquele while em que o if primeiro tirei está aos poucos a assumir esta forma e está-se a compreender melhor agora, porque raio é que é esta a forma que eu tenho usado. Porque este é mais geral, não é? Eu agora, à saída do bloqueio, já não, confesso, com, com, não vou. Consultar estado mutável e partilhado. Eu vou consultar estado que é exclusivamente meu e que foi sinalizado, não vai deixar de estar sinalizado. Ok? Força! Não, desculpa, não percebi. Isto serve para quem vem de fora. As tretas que chegam agora. Querem saber se é para ficarem bloqueadas ou não. Este só serve para quem se bloqueou. Porque quem não se bloqueou nunca passa por ali. Sai logo aqui. Ok? Está bem? Claro? Ok. Vou só mostrar aqui dois sincronizadorzinhos e depois vou fazer um exercício. Assim. Fazemos uma pausa e ponho aqui um exercício que é, a malta vai tentar resolver. Com base num que eu vou aqui colocar. Já agora, reparem no seguinte. Olhem aqui o padrão disto. Estão a ver o padrão, não é? We signaled. Um pequeno aqui a, a popular o request. Mas depois. Estão a ver o padrão. Okay. ok. Próximo passo. Vou só mostrar aqui um, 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 dois sincronizadores que eu fiz. Uh, só para tinha deixado como exemplos, mas depois acabei por não mostrar na aula, que são o Handler Thread e o Unbounded Buffer. O Unbounded Buffer vai servir de ponto de partida para, para o exercício que eu vos vou pedir. Tá bem? Volto a afirmar, eu, se eu consigo fazer melhor do que este manual recetavento, claro, consigo. Está bem? Mas este que aqui está, tem uma boa relação de complexidade e correção. Está certo? Isto é binário? Ou está certo ou está errado? Mas está certo e não compromete. Este desempenho, o desempenho disto, o custo computacional disto não, não compromete. Okay? Portanto, serve uh, perfeitamente. Se eu posso fazer melhor, posso, posso fazer uma implementação de manual reset event mais barata, posso. Eu até vos posso mostrar, está bem? Não fiz aqui, não, não fiz. já vejo se faz sentido implementarmos isto a seguir ou não. Mas antes disso, queria uh, lançar-vos o desafio de implementarmos uma unbounded queue. E, um, e quero partilhar convosco este, este handler Thread. O que é que é o um handler Thread? O que é que eu fiz aqui? Só, também serve, de certa forma, para vos mostrar para que é que isto é, é que estas coisas. Onde é que se encaixam? Android, não sei se alguma vez viram Android, mas se não viram vão ver. Já no próximo semestre, não se preocupem, e vão ter que maturar a minha outra vez, só por causa das tosse. Só para. Estás a ver. Queres me dar mais notícias? Tem que, ser... tem que ser. Ok. É isto, é, é, é o Assassina. Não tem que maturar. Uh, mas dizia, Android. Uh, só para que percebam, reparem, nós lidamos com estas coisas todos os dias. Não. Mesmo quem programa todos os dias não lida com estas coisas diariamente. Não. Uh, porquê? Porque. Uh, em que é que pensa? Pensa num modelo de threading, normalmente mais alto nível. Ok? Um conjunto de regras. Por exemplo, um, em Kotlin, nós vamos estudar são as, as corrotinas. Em outras linguagens, temos modelos de message passing, como se chama, em que as threads orquestram o seu trabalho, aquilo que fazem, uh, orquestram-se, combinam, se quiserem, através de troca de mensagens. Okay? Uh, em Android, é exatamente assim. Presumo a implementação daquilo que se chama as handler threads é uma coisa deste género. Que é... É uma coisa deste género. Cada, Cada thread tem associada a ela uma fila de mensagens. Uma fila de mensagens, por simplificação, é, são, eu implementei só com uma mensagem e um pedaço de código que é para ser executado pela thread. Okay? Imagina, esta thread quer pedir alguma coisa a esta, coloca ali um pedaço de código para ela executar. Tá bem? Mas, na verdade, a solução é um bocadinho mais geral que isto. E as mensagens têm uma semântica que é conhecida pelo... E a semântica das várias mensagens é conhecida por todos os participantes. Mas, por simplificação, vamos verificar um pedaço de código. Portanto, imagina, uma thread quer pedir algo a outra, atira-lhe uma mensagem contendo o código que é para a outra correr. Okay? Só isto. Muito simples. Isto traduz-se em quê? traduz em que a thread está num loop... À espera de, de coisas para ser, que sejam colocadas na sua fila de mensagens. Quando alguém coloca alguma coisa, a thread desbloqueia-se e faz. Okay? Isto é um modelo de threading de baixo nível de Android. É assim. As, as threads têm um loop associado. Okay? E esse loop é, é isto, esta parte aqui da thread, que está ali eternamente a fazer o quê? À espera que ponham alguma coisa para ela fazer, põe e ela faz. Reage à mensagem colocada. também. Tá bloqueia-se. Foi o que eu fiz. Portanto, isto, este modelo. Eu não, eu não vejo, quando eu estou a usar este modelo de baixo nível, eu não vejo a fila nem, nem, nem os detalhes do sincronizador. Eu limito-me a fazer coisa, a pôr coisas para aquela thread. Olha, toma, faz isto. E ela faz. Não é? Portanto, isso é um modelo que, que mental que a gente usa. Aqui, nós estamos a implementar esta, esta coisinha. Portanto, o que eu fiz foi exatamente isso. Uma versão simplificada, por, por razões óbvias, uh, Disse mesmo. Handler thread. Que eu vou fechar agora todas as outras. Okay? E o que é que está aqui, se vocês observarem? Tenho, olhem o loop, o run. Ah, já agora, o Mandler Thread é o quê? Tem um handler. O que é que é o handler? É a interface que é o contrato que aquela thread oferece a todas as outras, a todas as threads que querem pedir-lhe para ela fazer coisas. Ou seja, é esta interface. Como é que se põe? Como é que se põe mensagens ali? Ok? E aquilo é um post, é uma função que é post, recebe como parâmetro a, a mensagem. No caso disso, a mensagem é, um, é uma função que é para ser executada pela outra thread. Okay? E, então, e agora eu tenho aqui o handler thread, que deriva de thread e redefina um RAM, que é o código que a thread executa, e implementa a interface handler. E agora, cá está. A capacity é o tamanho máximo daquela fila, está bem? Se chegarem mais mensagens do que a capacidade, são descartadas. É porque a thread não tem capacidade para despachar tanto trabalho que então pedi para fazer e portanto é descartado. Okay? Mas reparem o que é que ela faz na vida. Agarra o lock e agora enquanto a fila não está vazia, enquanto a fila está vazia, bloqueia-se. Quando sai dali, o que é que faz? Executa a ação. Retira da Q e executa. Certo? Qual é que é o problema disto? Aqui. Escuta não, primeiro tira da fila, desculpem. Não executa logo aqui porquê? Porque se fizesse isso, executava na posse do lock. Certo? E portanto, o que é que eu faço? Liberto o lock e depois aqui que executo a ação. Está bem? Isto é um aspecto importante, porque se eu executasse, a três executasse o código na posse do lock, ninguém conseguia lá pôr nada para ela fazer, enquanto ela tivesse logo. Portanto, executava. Né? Bloqueava todas as outras à espera, à espera que ela acabasse. E, portanto, isso não faz sentido. Tira daqui o item a ação a ser feita e depois liberto o lock e depois por fim executo. Quando acaba, volto a adquirir o lock e a bloquear. -me. Só isso. É um sincronizador elementar, como nós vimos. Mas é realista que isto existe mesmo. Okay? Isto é uma versão simplificada da coisa. O que é que é o post? É isto. É o with lock E agora, se já não há espaço, descarta. Se não descartou, põe na fila e sinaliza. E vai-se embora a dizer que, que, que se senhor conseguia atribuir trabalho à outra treta. Estas coisas são depois usadas nos bastidores. Necessariamente não, nós estamos aqui a fazer implementações simplificadas, naturalmente, mas, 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 mas na essência é a mesma coisa. Outro exemplo, um outro exemplo que eu tenho aqui, que é neste que a gente vai basear, é uma abordagem de bounded buffer. É o desenho que eu tenho aqui. E que eu já usei antes. Que é este. Como é que eu organizo como é que eu organizo a minha solução usando threads? Existem muitas, muitas abordagens, okay? diversas abordagens. Eu já vos mostrei o exemplo de particionar o padrão Forte join. O que é que é o padrão Forte join? É, é, eu particionei a, a imagem num conjunto de, de, de pedaços, criei, atribuí, uh, defini tantas tarefas quanto o número de pedaços, peguei em cada uma dessas tarefas, atirei para uma thread específica e agora sigo a banda. E depois fica à espera que acabasse. É o padrão fork, no sentido que há uma thread que orquestra isto tudo, divide o trabalho, atribui, diz faça-se e depois fica à espera que acabe. Okay? Isto é um padrão. Outro padrão muito usado é o padrão de produtor-consumidor, em que eu desacopo, faço o desacoplamento das várias tarefas a serem realizadas okay? e faço com que elas sejam encadeadas por via de uma fila que uns um, que. Acabam o trabalho, o seu trabalho, e entregam para o outro. imaginem no mesmo no, no cenário da aplicação das imagens. Okay? O que é que eu faço a cada momento? A cada momento as threads fazem tudo. Não é? um, mas eu podia facilmente ter várias etapas em que, primeiro, a primeira parte era um, calcular o, o tom, a luminosidade. A segunda parte era aumentar o contraste. E, portanto, eu tinha era várias etapas no processamento da imagem, todas elas ligadas por uma fila destas. Em que aqui é, a imagem está pronta. Põe-se aqui já a minha parte, já está, já está concluída a parte do, do, do. Já está preto e branco. Estão a ver? Portanto, eu usava estas filas para desaculpar cada uma das etapas da, da alteração da, da imagem. Está bem? Mas eu não quero dizer grandes considerações acerca disso. É mais acerca de perceberem que este é um padrão habitual que é há um conjunto de threads que são responsáveis por produzir coisas que outras vão consumir para. O que for. Está bem? O padrão de produtor-consumidor. O número de produtores e o número de consumidores têm influência nas características, não só de, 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 da fila, como também da forma como é feita a sincronização. Tá bem? O Unbounded Buffer tem uma característica muito particular. E porque, por isso é que é o nome, Unbounded Buffer. Tem duas propriedades. Um, é um buffer, o que significa que não dá nenhuma garantia que, as threads que estão às, os consumidores que estão à espera há mais tempo são satisfeitos com o, item, com o próximo item. Imaginem-se um está à espera desde, desde há muito tempo. Okay? Está ali à espera. Chega um, uh, um produtor e põe um item na fila. Qual é que é a thread que sai com o item, com aquele item? É a thread que está mais tempo à espera ou é uma qualquer? Se é um buffer, é uma qualquer. Eu não dou garantias de disciplina FIFO. E porquê? Preciso dizer, porquê é que eu faço isso? Por simplificação já é só para implementarmos um sincronizador mais simples. Okay? Ainda não, falei entre... entre uh, já falei um bocadinho de comunicação entre cliente e servidor em Java. E é de voltar a isso, está bem? Portanto, estes aspectos também se manifestam muito em, em aplicações distribuídas em que eu tenho participantes com múltiplas responsabilidades. Mas, portanto, isto dizia, uh, o buffer é porque significa não tem uh, nenhum critério de desbloqueio das threads que estão à espera Ali. Unbounded. Unbounded significa o quê? Significa que eu não... Imaginem que, est... que os produtores estão a produzir um ritmo superior ao consumo. O que é que acontece? Uma de duas coisas. Ou, eu jogo... ou se eu não tiver uma capacidade máxima, esgoto a memória. Okay? Não é fixe. Ou então, começo a descartar itens. Se é o mais recente ou o mais antigo, depende muito da circunstância. Ok? Aqui, por simplificação, eu estou a admitir que, para que fique simples a implementação, estou a admitir o seguinte, que é tenho a certeza absoluta que o ritmo de produção vai ser sempre inferior ao de consumo. E portanto eu não corro o risco de esgotar a memória, está bem? Portanto simplifiquei desta forma o sincronizador. Vamos ver o que é que eu fiz, está bem? O que é que eu fiz? Fiz um, é, é uma, uma, uma implementação é chapa 5 aquilo que tínhamos antes, okay? Vamos ver. Unbounded buffer. Está aqui. By the way, vou só arranjar aqui e vou arranjar aqui o. o. o, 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 o latch? Pode ser. Quanto latch? Pode ser. Tanto faz, tanto faz, na verdade. O que eu quero é fazer isto, querem ver? Sim, aula presencial, sim. Presencial e também a malta aí da, da turma online. Não são as é 74 que é os que estou agora a ver. <laughs> são pequenos, um <bocadinho>, sim, sim. <laughs> Já tive 300. A malta gosta de ver. Yeah. E o vídeo fica lá. Yeah. Impressionante. Uma aula. Não é? é? Impressionante. A malta gosta, parece. Ok. Pronto, e isto, estas coisas pode ser que sejam úteis. E mal a malta vou falar destas coisas e depois também publico o código todo, o vídeo fica, enfim. Um... É aqui, é aqui no Iselo, um, em Shellas. RTP aqui à frente. Sim, porque nós estávamos cá antes da RTP, atenção. A okay, RTP veio, mas veio porque a gente cá estava. Antes, antes, deles, antes deles, já cá estávamos nós. Estamos, o que é isto? Ok, mas pronto, calma lá. Portanto, o que é que eu estou aqui a tentar mostrar? O que, é que antes disse, o Unbounded Buffer é isto. Estou a ver, tenho aqui uma lista. O que é que é esta lista? Qual é que é o estado... Deste sincronizador é os ítems disponíveis, não é? Imaginem, eu quero pôr um item, ponho um item e vou-me embora. Eu quero tirar um item, vou ver, ah, ah levo, tiro, consumo. Não há, bloqueio Mas espera, certo? É o que está aqui, se formos for olhar. Vamos ignorar o put all, está bem? Que eu pus aqui só para aumentar um bocadinho o desafio. Mas o que é que o put tem? O put é, ponho o item e agora vejo se é preciso acordar alguma thread ou não. Eu preciso acordar uma thread se. Se a lista estava vazia, eu pus lá um. Então aí tem que sinalizar uma thread. Uma. Eu pus um item, satisfaço uma thread. É um. O signo é uma. Ou oh, é todas. Eu aqui só quero tirar uma thread do bloqueio porque eu só tenho um item para dar. Cada uma leva a seu. Não. Não. O buffer, o, eu, eu, o buffer é de itens, dados, elementos, certo? Whatever, o que for. Mas o padrão diz que um, eu produzo um item de trabalho do te. Ou um. Certo? Portanto, cada item satisfaz uma thread que esteja à espera de um item. Não, que adquiriu o lock e pôs o item no buffer sinaliza uma thread que esteja à espera dele, se existir. Ok? Portanto, e aqui, eu sei que existe uma thread, porquê? Que pode haver uma thread, não é? Que não tenha certeza que exista. Pode haver uma thread, porque o buffer size é 1. Um. Isto é, estava vazio. E se estava vazio, e agora tem um, tem um elemento, não é? Há potencial para existirem threads bloqueadas. Como é que é, Eurico? Estás bem? Certo? Há potencial para ver uma thread bloqueada. Pode não haver nenhuma thread bloqueada, que é a fila está vazia e nunca ninguém lá foi tirar, tentar tirar nada. Pronto, e o que é que eu fiz aqui? Muito simples: que é adicionei ao buffer, adi pus o item e agora vi, ah, estava vazio antes de mim, então vou ver se há alguma thread que quer sair. O que é que o take faz? O take faz isto: adquiro o lock e vejo. Se o buffer não está vazio, há items posso levar, vou embora. Se o buffer não está vazio, portanto, se o buffer está vazio, não há itens para levar. bloqueio me Está aqui. E quando volto, o que é que faço? Olha, vejo. Está, não está vazio ou não? Uhum. Uma só. Uma. A diferença entre o Signal e o Signal All é que o botão, o Signal é um botão que abre a cancela para uma sair, se existir alguma. E o Signal All é aquela malta toda. Ok? Isto calma, mas uma coisa é adquirir o lock, outra coisa é dizer às threads: saiam da fila de condição. São duas coisas diferentes. É isto aqui que é estás a ver? Isto que aqui está. Tem aqui, Vou pagar esta treta. O que estou a dizer é isto. Pegando isto tudo aqui, tudo bonitinho. Já não é falso, não é? agora são itens. O que estou a dizer é isto. Há aqui dois botões. O botão que abre esta cancela para todas saírem e o botão que abre esta cancela para uma sair. São dois. O signal. Se tiver aqui três threads, sai uma qualquer para tentar redequirir o louco. Se o Signal, all, todas vão para ali, para a fila de espera de readquirir o louco. Nada tem a ver com ganhar o louco ou não, mano. Vão todas posicionar-se para tentar redequirir certo, ok? Não vale a pena estar a dizer todas. Vá, pessoal, vão, idem. Eles já ah, ganham da pinta e só havia um, né? Ganham da pintarola. Ufa, é? é como é como carregar no botão. Venham, venham. Mas <laughs> estava a brincar. Todos esperem. É só este senhor aqui. E logo, há logo barulho ali na fila, né? Já sabem. Porque quem, quem espera, desespera. Quem espera, desespera, não é? Portanto. Certo? Deu para perceber? Pronto. Epa, e pronto, e é isto. Se nós olharmos para este padrão aqui, e para este que aqui está do LEDs, vão ver. É a mesma coisa. Então, há o edlock. O que muda é o estado interno do monitor, mas a dinâmica de execução é a mesma, não é? Olha ali. signal Enter, enter, não é? Isto este... até, olha lá. A mesma coisa, certo? A mesma coisa. faça assim. Ó. E não há o padrão ali. É bombar forte e feio. Força. Paciência. Não tem efeitos. Não. Mas não faz mal, a pergunta é pertinente, que é então, mas espera aí, então, se ninguém apanha, como é que isto tudo não fica tudo parado? É porque agora, repara, eu pus, sinalizei, ninguém apanhou, está tudo bem, é porque não havia nenhuma thread à espera. Se não há nenhuma thread à espera, o que é que aconteceu ao item? Ficou guardado até que apareça uma thread a pedi-lo. Quando a thread vier, chega aqui e vê, ah, olha, eu tenho aqui um item mesmo bom para mim, leva, vai-se embora. Está tudo certo. Diz, diz. Pode nunca acontecer. Mas isso já não, não, é, não é preocupação do sincronizador. Isso tem a ver com... Quer dizer, agora, na solução, na aplicação, andam a pôr coisas e aquilo fica ali. E cai tá em saco, e, e nunca ninguém vai lá tirar. Pronto. É, é lidar. Não é? é lidar. Estás a ver que é? Mas isso é uma questão de dinâmica do sentido que faz a solução no seu todo. Não é um problema específico do sincronizador. Ok? Está bem? Certo? Bom, qual é que é a proposta que eu tenho? Fazer uma pausa para respirarmos fundo. Benfica já ganha 15 a 0. 2 a 1 ainda. Oh, valha-me Deus. Vamos fazer uma pausa para respirar fundo. Ok. A seguir, o que é que vamos fazer? Exercício essencial. É pegar nesta implementação do Unbounded Buffer que eu já publiquei e transformar numa Unbounded Queue. Isto é, garantir disciplina FIFO na atribuição dos itens. Isto é, o item que chega é entregue à thread. Está à espera há mais tempo. A sugestão que eu faço é, para resolverem o problema, é enriquecer, ok? Enriquecer a solução, enriquecer a, a, o estado do monitor. Com uma fila em que os threads põem a mãozinha, deixam assim a mãozinha, põe-me aqui. O item tá faz favor. acho que isto é uma boa, uma boa dica para, está bem? Então, tá, põe aqui, aqui, põe aqui. Está bem? Essa vai ser a dica. Eu depois. Resolve e mostres a solução. Unbounded queue. Vocês, agora já têm condições para fazer todos os sincronizadores. Não necessariamente da melhor forma. Mas já podem fazer qualquer um deles. Ok? Do, da série de exercícios. Está bem? E não da melhor forma, como assim? Vamos, vamos já ver na Unbounded Queue. Então, na Unbounded Queue, apesar de estar certa, vamos, vamos ver que não é bem a melhor forma. Mas não, não quero dar spoiler, está bem? Vá, até já, pessoal. Oh, valha-me Deus! CSS, homem, não estou a perceber. CSS é uma linguagem de estilo, pá. Como assim, algoritmos em CSS? Costuma-se dizer que CSS é uma linguagem de programação porque não é, um, é um, Turing complete, como se chama. Não é Turing complete, o que significa que não serve para fazer CSS, meu. não serve para fazer algoritmos. É uma linguagem, não é, é uma linguagem de programação. <laughs> ok? E portanto não é Turing complete. Ok, pessoal, vou fazer uma pausazinha. Vá, até já. Vou pôr aqui o meu amigo Barro, Candabarro. Turing reforço, estás muito silencioso, meu. Percebeste isto ou não? Estás muito silencioso, homem. Vou pôr aqui isto em som. Até já pessoal, vá, fiquem bem. Oh, já... Ok, vamos lá voltar aqui. Vou pôr aqui a jeito. Vamos lá aqui voltar a isto. Tirar aqui o albiback, pôr aqui a câmera. Eu, entretanto, eu respondo aqui a perguntas, pessoal, se, se quiserem. Qual é o desafio para vocês? O, o desafio é este. É, estão a ver aquele o unbounded buffer, bora lá fazer um unbounded queue. Está bem? Uma história, Ctrl-C, Ctrl-V. Unbounded queue. Eu depois resolvo, mas vou-vos dar a oportunidade de, de tentarem resolver. Dicas para isto. Pensem que uma coisa é a queue. Ok? Outra coisa. Isto é a fila dos itens. Outra coisa é, qual é que é o problema aqui? O problema é que eu não consigo sinalizar, em particular, a thread. Eu não tenho nenhuma expectativa acerca de quando faço a sinalização de uma thread que está bloqueada na, na, na condição, de qual é que é a thread que sai de lá? Eu não sei qual delas é que está à esperar há mais tempo e, portanto, não tenho, e não tenho forma de dirigir a notificação a uma em particular. Solução, não com aquela estratégia que estamos a usar até à data. Solução, ter uma, uma, uma estimativa da, da, da fila. Isto é. Tire aqui uma lista com os pedidos que as threads fazem quando chegam, pela ordem com que chegam. Okay? Antes de entrar na condição, a fila põe um item nessa fila. A, a, a thread põe um item nessa fila. Um item que é uma mãozinha aberta. Olha, por favor, põe aqui o item para mim. tá bem? Esta é a dica. Vou-vos dar 10 minutinhos para tentarem resolver o problema. tá bem? E vou-me e vou silenciar. E depois resolvo eu. Entretanto, vou dando aqui uns toques. O que é que se passa? Estás aqui com dois porque aqui. Aqui, tira tudo. Tudo. E já faço isto. Okay. Aqui também tudo nisto. Ah, este o put all depois faço. Não é o mais importante nesta fase. Okay. Portanto, tenho um put, tenho um take. Ok? O put põe. O take tira, se não houver bloqueio ao take, o put nunca bloqueia. No trabalho, na série de exercícios, eu vou pedir uma bounded queue, que é o mesmo que dizer, as threads que tentam pôr também se bloqueiam. Que tentam pôr e não há espaço. Está bem? Mas calma. As threads que tentam pôr e não, e não, podem, não conseguem pôr porque já está na sua uh, capacidade máxima, também se bloqueiam porque não há espaço para pôr. Está bem? Isso é, uma, uma, é um dos exercícios que é pedido na série, está bem? E que na próxima aula será a aula prática, na próxima aula não é esta quinta, na terça-feira, epá, eu vou pronto, estar aí, a malta está com o computador a tentar resolver, eu estou disponível para tentar ajudar-vos a, a dar-vos dicas no fundo de como resolver. Tá bem? Pronto, está aqui já. Ok, um bando de queue. PLBP. Oh Paulo. Ah oh pá, deixa me ver se... Vou me copiar aqui que eu faço isto no meu playground, sabem? E depois quando copiei para aqui, não afinei. Ok. Já faço commit isto, tá bem? Vou pôr um timer e tudo. Um, epá, isto vai variando. Este semestre estou a usar. Um, estou a dar programação concorrente. E portanto estou a usar Kotlin, mas no caso com o modelo threading da JVM, da Java Virtual Machine. No semestre, em semestres anteriores já dei uh, usando TypeScript e, e React. Uh, para o próximo semestre vou usar Kotlin para Android. E agora... <laughs> Tenho que ter a máscara, pá. Tenho aqui pessoal. Uh, um... uh, no próximo semestre dizia: vou dar Kotlin e Android. Android. Uh, de para Android mas em Kotlin e pá vai variando ok uh, mas uh, atualmente as minhas linguagens preferenciais aquilo que eu uso mais Também já dei umas quantas aulas aqui de programação concorrente usando C mas as as, minhas, as linguagens que eu mais uso ultimamente têm sido TypeScript e um, e Kotlin ok uh, enfim são fases <laughs> Okay. And thread, aqui também ficou, pois claro, aqui também ficou, opa, vai lá vai e o future também não. pronto, já fiz fixe isto tudo. Uh, epá não, não, eu Python sei pouco, muito pouco. Uh, entendes? O Python sei muito pouco. Sei que é, muito, é usado em algumas, em algumas escolas, algumas faculdades. Um, epá, mas eu, eu não não tenho aqui no Isel não temos cultura de uso de Python porque pá, enfim não há não há assim uma justificação muito forte um, não há assim uma justificação muito forte nós temos uma tradição de stack Java é muito muito assinalável, ou seja, o stack da Java Virtual Machine é, é, é importante para nós percebes porque há muita procura no mercado e nós tentamos tendo em conta os trade-offs, não é? Tentamos. Um, vou pôr esta. Tentamos. Um, uh, fazer targeting da maior fatia de mercado. Um, epá, mas, uh, enfim. Um, também porque é aquilo que sabemos, não é? A gente só se ensina aquilo que se sabe. Não é? O tipo ensina o que sabe. Portanto, não, não, não há planos para. para, para não, não há planos para eu ir estudar Python e muito menos fazer lives sobre, sobre isso. Não. Tenho, tenho planos a médio longo prazo. Quando digo longo, médio, estou a falar de dois, três anos, de ir estudar Rust e eventualmente fazer aqui umas sempre, na boa, na boa iPad, e eventualmente até fazer umas, um, dar, preparar uma disciplina para usar GoDot para fazer jogos. Mas isso é um plano que eu tenho aqui, assim que consiga, assim que consiga ter ter um bocadinho mais de disponibilidade para criar uma disciplina optativa aqui no curso e eventualmente abrir o canal. É, é, dando essas aulas era uma coisa que eu gostava Godot yeah. Godot mas para, para para codificar jogos e usando Rust um, sim yeah. Rust dá, dá me dá uma sensação que que é, que é uma linguagem interessante system level e, e, e muito interessante mas pronto é, é um plano que eu tenho isto em termos de, de, de curto prazo e estudar outra linguagem ok papai então não estou para aí virado enfim, não é por nenhuma razão particular, é porque tenho que escolher e olha. Uh, e não me parece que Python traga para cima da mesa nada, nada de substancialmente novo para mim. Já o Rust, sim, Rust parece que é top. Portanto, vou para aí. Okay? Agora, as coisas que ando a estudar com mais empenho é, é, é o modelo de programação uh, Android, as evoluções que aconteceram, em particular com rotinas, com o desktop, com o Jetpack Compose. Uh, flows e afins, são as coisas que mais me interessam agora e, portanto, e que vamos falar um bocadinho de algumas coisas dessas aqui Epá, eu não pus o timer, já passou quanto tempo? Já passou quanto tempo? Vou pôr um timer, ok? Só para só naquela da pressão <laughs> Não presta Timer, tic-tac, tic-tac Vou pôr aqui um grande timer Há duas coisas aqui um é os itens que eu quero pôr lá. Certo? Ou seja, se nós olharmos para o sincronizador, apenas na perspectiva não dos aspectos da implementação, mas nos aspectos do que qual é a funcionalidade que ele tem, qual é que era o boneco que eu faria? Faria uma coisa destas. Quem põe, põe aqui. Quem tira, tira daqui. Certo? Isto quer dizer que, necessariamente, há uma fila que é os itens. Isso é um aspecto. Da mesma maneira que no buffer tínhamos uma fila que são os itens, aqui temos uma fila que são os itens. E repara que na implementação do buffer, porque é que isto eu lhe chamei um buffer e não é um. So, e não é uma queue Eu aqui, quando faço quando faço add, adiciono no fim. Quando tiro, tiro do início. Isto obedece a este, a este diagrama que aqui está. Todavia, a disciplina não é FIFO. Porquê? Porque quando eu sinalizo a thread, eu não sei qual delas é que sai Posso acertar na thread que está há menos tempo à espera do item. Aqui, no Signal, quando faço isto, acerto numa thread qualquer, daquelas que estão à, na, na condição à espera. E pode ser aquela que uh, está há menos tempo, ou não. Portanto, é por isso que, que eu digo que isto não é uma kill. Não, é, não tem disciplina FIFO. Não porque eu não ponha os itens no, no, nos sítios certos. É porque quando digo a thread sai, acerto numa qualquer. Ok? Solução. Não há como eu controlar isto. Não há milagres. Não há aqui um signal que eu dirija. Não tenho forma de. Eu não tenho forma de controlar a, a, a especificidade da notificação da thread. Eu sinalizo uma que é certa. Solução. Tenho que sinalizar todas. Não há volta a dar para, querer, para poder acertar naquela que está há mais tempo à espera, eu tenho que tirar de lá todas, pelo menos com este padrão de solução. Então, espera aí, perguntas. Então, mas calma lá. Como é que eu agora consigo resolver esse problema? Se calhar, já na perspectiva da implementação, eu tenho aqui uma, uma outra fila, que antes era uma fila de requests para indicar se estava ou não sinalizado, e agora é uma fila de requests a pedir que ponham lá o item. Aqui. A thread que está há mais tempo à espera pôs o item aqui pôs o pedido aqui, a outra, a segunda aqui, a outra aqui, aqui. aqui. Ao servir por esta ordem, satisfazer os pedidos das threads, por esta ordem estou a garantir uma disciplina firme. Ok? Tá bem? Portanto, a ideia é: vocês vão ter duas filas, uma que é a fila onde eu coloco os itens, como tinha antes no buffer, outra é a fila que representa os pedidos das threads para poder satisfazê-los, para poderem ser satisfeitos. posso. É Passado. Há quatro minutos. Vou ali resolver um assunto e ninguém resolve por mim, está bem? Venho já. Está bem? É, cinco, sete minutos muito intenso. Está um frio que não se aguenta. Olha-me, já vem. Vá, já vem já vem. Epá, É melhor, é melhor levar o casaco e é melhor não levar o microfone. Me com o microfone atrás. Olha-me, <laughs> vale Deus. Vai, vai. Cuidado com o áudio lá. Está, aberto o Está Pois <laughs> Se falou mal de mim, aparece aí na neto. É, já, já está interessante, não é? Epá, tenho que levar o casaco Ouçam É frustrante Porque vocês vão constatar que é muito simples Ok É um bocadinho frustrante, se calhar Mas, mas bora lá Sim, pode ser? Ouçam, vão ter a oportunidade para exercitar, porque vocês têm muitos para fazer na série de exercícios. E, portanto, eu vou aproveitar agora que vocês estão, tiveram a pensar, tentar resolver o problema para mostrar a solução e vão constatar que é, é, a solução é simples. Então o que é que eu vou fazer? O problema qual é que era? Lembram-se, o problema era este: de buffer, vai à vida, vai à vida. Vai a vida, vai a vida. Ok. Qual é que era o problema? O problema era este. Eu preciso de ter uma estimativa, para além de ter aquilo, preciso de ter uma estimativa das threads que estão à espera. Ok, vamos a isso. Então, cá vai disto. Unbounded queue, tem a queue, Lock tem a condição, mas tem outra coisa que é uma fila de requests. O que é, que é um request? É uma coisa, é uma mãozinha aberta que é põe-me aqui um item, faz favor. Não é? Vara. O request é do tipo T. Var Item. Que é do tipo T, lobo e que começa. Mãozinha aberta, vazia. Eu não tenho aqui nada para encarar qualquer coisa. Certo? E agora, uma lista de coisas destas. Requests. Uma, coisa de... uma lista de coisas destas. Desculpem. Val. Boa noite, Cupix. Como é que é? Estás bem? Requests. E agora, aqui é uma mutable list of daquelas coisas. Request of T. Tranquilo? Percebem a ideia? Até agora? Portanto, o que é que eu disse? O que eu disse foi: um, tenho uma fila, que é a fila dos itens. E depois, outro, tenho uma, uma fila, que é a fila que representa as threads que estão à espera de qualquer coisa. Cada thread deixa um objeto destes lá, na fila. Antes de ir para o bloqueio. Antes de ir para o bloqueio, deixa lá a mãozinha aberta naquela fila de requests. Olha, põe-me aqui, faz favor. Bora. Vamos a isso. Por. Pôr, with. Vou tirar o put all, está bem? Só não apetece estar a fazer isso agora. O acrescenta muito, para já. Portanto, faço um, with lock de mlock. Primeira coisa é adquirir o lock. Não tem nada que saber. E o que é que eu faço no put? Vejo onde é que eu tenho que. É para, é para pôr onde. Não é? uh, vamos, vamos fazer assim. Em vez de começar pelo put, vamos ao take. Está bem? Take. Já voltamos ao put. Take. O que é que, que, é, que é um take? É widlock, é um lock. Ponto widlock. adquire se lock. E agora, primeira coisa, lembras-te do padrão? Primeira coisa, ver, posso continuar ou não. Há item para levar ou não há item para levar? Há item, tiro e levo. Como é que eu vejo a item? Se, queue, ponto, Is not empty. Portanto, se não está vazio, aí item. Tiro e vou-me embora. Return. De. Como é que eu tiro? Q. Remove first. Estou contente de frio que já nem sinto as pontas dos dedos e carrego nas teclas à tua. Já sou fat finger em geral. Bem, agora estou mesmo top. Estou, me... <laughs> estou carregando em todas as teclas. Q. Remove first. É claro? Para todos? Isto? Sim? Banal, não é? Se não, o que é que eu tenho que fazer? O outro do costume. Mas antes de ir, vou para o bloqueio. Mas antes de ir para o bloqueio, vou fazer coisas. Que coisas é que eu vou fazer? Um, saber o tempo que falta. Para esperar. Remaining time. Como é que isto se calcula? E com aquela história de win, unit, to nanos. No trabalho, só para chatear, na série de exercícios, tem aqui uma, uma, uma pequena diferença, que é o a usação duration. Opá, só para não. Ser... Mas é a mesma ideia. Re Ajustem à, à necessidade. Podem começar assim e depois a afinar, se quiserem. E agora aqui, tuna, é nós do que Do timeout. Mas é um no-brainer aqui. Certo? Hum, e mais. O que é que eu tenho que fazer mais? Se vou para o bloqueio, quero deixar um representante o meu pedido na fila de pedidos, para serem satisfeitos. Cá vai disto. Vale. MyRequest é igual a, a um request T ok mãozinha aberta que eu ponho onde? Na fila de requests requests ponto add O adiciona ao fim Add okay? do quê? Do MyRequest Mesma história okay? fizemos há pouco pus um request que é a mãozinha aberta no fim no fim porquê? Porque se eu estou a correr sou o último que cheguei. Se há lá uns que estão antes, se há lá alguém que está, está antes de mim. Se vem alguém depois, vai fazer também é no fim. E portanto está certo. A seguir, while true. O que é que eu faço? Primeira coisa, bloqueio. Bloqueio, não tem nada que saber. Remaining time igual a uh, await nanos, não m condition. Ponto, await nanos, de quanto request time. Remaining time. Certo? E se saio aqui. Fui sinalizado ou não? Não sei. Vamos ver. O que é que eu faço aqui? Testo. Tenho ou não tenho item? Tenho item, vou-me embora. Não tenho item? Vejo se passou o tempo. Se passou o tempo, vou-me embora. Se não passou, volto-me a bloquear. Mesmo padrão. Cá está. Então, como é que eu vejo se tenho item? Vejo. olho para o meu request. My request. If. My request. Tenho item. Tenho item. Então vou-me embora. If. Diferente de novo. Portanto, se é diferente de nulo, tem item. Return. MyRequest.item. E se passou o tempo? Se não foi aquilo, então é porque se calhar passou o tempo, não. Se remaining time é menor ou igual que zero, então return nulo. A dizer, passou o tempo. Se não, volta a bloquear-se. Perceberam isto? A entrada chega, vejo. Há itens para levar? Ah, levo. Vamos embora. Não há, alto, vamos bloquear. vamos bloquear, mas antes disso vou deixar um ovinho. O tal ovinho, na tal fila. O ovinho, no caso, é uma mãozinha, por me aqui. Deixo, prossigo, e o prosseguir é vou para o bloqueio. Quando saio do bloqueio, o que é que eu tenho que ver? Deram ou não deram o um item? Se me deram, tenho, saio. Se não me deram, será que o tempo passou? Passou, saio, dizendo passou o tempo. Não é nenhuma das duas, volto a bloquear mais perto. Não é uma lista, é um item. Da mesma forma que há bocado eu tínhamos um objeto de sincronização que era a variável booleana a dizer foi ou não foi sinalizado, certo? Agora tenho o mesmo objeto que representa também o pedido, mas que desta feita é um objeto onde é, se estiver vazio, ainda não tenho item. Se me deram um item, está lá. Quem é que me vai dar o item? A thread que quer tirar. Quem põe? E portanto, quem põe tem que decidir onde é que põe. Ou põe na fila. Global, ou entrega um atleta que esteja à espera. Força. Não percebi. Quem? Não. Ainda não. Ok? A tua disto tem qualquer coisa. qualquer coisa. Mas tenho que tirar porquê. Vamos primeiro fazer o puto e já lá vamos, ok? Já, já voltamos a essa conversa. Ainda não acabei. Certo? Vamos ao puto. O que é que o puto faz? Chego. Né? Vou aqui, vou aqui, vamos aqui ao boneco. Vamos aqui ao, ao, ao boneco. Ops. Certo? É, vou apagar isto tudo. Tenho aqui o sincronizador. Tenho aqui a fila de itens. E agora tenho. Tenho ou não tenho threads aqui à espera? Vou pôr aqui as threads à espera. Certo? Pergunta: se há itens, há threads à espera? Se aí estamos na fila, há threads à espera. Não, não faz sentido. Se a thread está à espera, porque está vazio. Certo? Portanto, quem chega e quer pôr, a única coisa que precisa de saber é há ou não há threads à espera. Se há threads à espera, é para entregar diretamente às threads. Se não há nenhuma threads à espera, é para pôr aqui. Certo? Sim? Deu para perceber que é? Eu estou, eu vou pôr. Se está alguém à espera, entrego logo. Olha, toma. A quem? A quando? aquela que está há mais tempo à espera. Está aqui o item. Leva. Se não está ninguém à espera, ponho aqui. Que é para quando alguém vier tirar, poder tirar. Certo? Então vamos a isso. Primeira coisa. Ver. Há ou não há alguém à espera. Como é que eu vejo se há alguém à espera? Olho para aquela fila de requests. Se requests... Não é aqui o Desculpem. Requests... Ponto. Is not empty. Se não está vazio, não é? O que é que eu sei? Tenho que entregar. E se está vazio? O que é que eu tenho que, se... o que, é que eu sei? Tenho que pôr. Eu vou começar pelo caso simples. Se request is empty, faço o quê? Ponho e vou-me embora. Ponho na queue e venho-me embora. Queue. E ponho no fim. Okay. Add. De Item. Muito simples, mas do que era e assim. vou-me embora. Ok? Caso contrário, então eu sei que hum, é para entregar alguém. Ok? Correr, notify. Blocked. Thread. Thread. Passando-lhe o item. Uh, Alt-Enter. Ok? Tranquilo? O que é, que é isto de notificar a, a thread bloqueada? Já fiz a general ali em baixo. O que é isto de notificar a thread bloqueada? É ir àquela lista, tirar o, o primeiro elemento, pôr lá o item, e dizer às três acordem todas e vejam que é que foi a, a sorteada bora Quem é que saiu assim chego e digo um, val item val request é igual a requests.removeFirst. first tira o primeiro ok eu sei que se isto chegar aqui Está necessariamente um, uma thread, um, um, um objeto naquela lista de requests. Porque senão teria saído por aqui. Certo? Eu pus aqui só para que nos concentremos numa função à parte, para que nos concentremos exclusivamente naquela função. Não estamos a pensar em tudo ao mesmo tempo. Portanto, tenho o request na mão. E agora o que é que eu faço ao request? Ponho lá o item. Toma, o item é este. E agora o que é que eu faço? diga toda a gente, acordem. M condition. Ponto sigam o Paulo. Porquê todas? Porque se for uma e não for a certa, azar do caraças. Não é? Todas as threads agora saem do bloqueio e vão todas elas olhar para aqui. Fui eu. Há ah, uma delas que sim, fui eu, fui eu. E sai. Com o Ita. Mas outras, que é que acontece essas todas? Bloqueiam-se todas de novo. Ok? Esta não é necessariamente a melhor solução. Já vamos fazer fixa isso. Porquê é que não é a melhor solução? Porque vamos ter que acordar, desbloquear aquelas tretas todas, para todas chegarem à conclusão que só uma é que foi, foi eleita. Azar do caraças, não é? Não é fixe? Mas já fazemos fixe a isso. É muito fácil de fazer o fixe, com um padrão de notificação específica. Para já, compreendamos este. Percebemos? Está tudo certo. Isto ainda não está certo. Tem a intuição tirar uns pedidos, não é? Só tens de tirar os pedidos disto, tens de tirar os pedidos da lista. Já os tirei. Não, há um problema. O que é que acontece se a thread foi cancelada? Está bloqueada, foi cancelada. Sai com o não é? Mas deixou naquela lista o seu pedido. Tem que limpar, tem que tirar. É só isso que está aqui em causa. É isto. Trai. catch, interrupt exception. E o que é que eu faço? Tiro o meu pedido e vou-me embora. Se fui cancelado, apanhei a exceção, tenho, tiro o meu pedido lá, faço requests ponto remove do quê? Do meu. Qual? O meu, o mais request e faço throw para ir embora capturei a exceção só para fazer clean-up. Está bem? Era aqui que aparecia a questão de... Abraço, Claudinho Evolution. Abraço para ti. É Kotlin isto. Certo? Perceberam? Crítica a fazer isto. Estavam muito longe. Vocês estavam muito longe disto. Andavam... Pronto, agora repouso. Não se assustem. Porque isto sai-me assim, porque também já tenho prática, como é natural, não é? E também porque quero passar uma mensagem. E a mensagem é esta. Reparem, viram o que é que eu fiz? O padrão é o mesmo. Está bem? Diz, ah, mas isso não é bem assim. É mais ou menos assim. Eu estou a reforçar a ideia do que ideia aqui é. Eu aqui, a minha intenção não é criar especialistas a produzir sincronizadores. É que vocês estejam habilitados a criar um sincronizador correto. Dizem, pá, mas este sincronizador é péssimo. Eu ponho contenção nisto, isto é muito, treta a bombar nisto, a sério, apoio a tirar isto. Isto tem um péssimo desempenho. Tem. Uh, vamos fazer isto a alguém? Não. Mas eu vou fazer fixo com o mesmo padrão. Okay? E vamos, não vamos ter a overhead. Para já, perceberam isto? É que vamos acabar em grande. Em 10 minutos eu, eu falo-lhes do padrão da notificação específica. Qual é que é o problema que isto tem? É isto. Este o problema. Signal all. Todas. Ah! Vão adquirir. Ah! É nosso. Só que afinal era mentira. Era só pôr é a mesma coisa que a senhora chama. Venham. Põe todos. Qual é o próximo que você. Ei, outros. Aqui não é fixe, não é? Vai haver chatice de certeza absoluta. Não é nada fixe. Pancadaria logo meia-noite. Isso é garantido. Qual é que é então? O... o que é que temos que evitar? Temos que evitar este signal all. Posso pôr aqui um signal? Já vimos que não, não é? por que eu não posso pôr aqui um signo? Porque o problema é este. Quer dizer, eu... As tretas estão bloqueadas na fila. Mas o item que foi, foi posicionado na primeira, no primeiro pedido posso acertar numa que não corresponda àquele. Aliás, se, se houver mais do que uma, a probabilidade de acertar noutra é muito elevada. Não é? Portanto, como é que se faz? Usa-se o padrão da notificação específica. E o que é que é o padrão da notificação específica? Em vez de ter uma única fila de condição, tem tantas filas de condição quanto o número de threads bloqueadas, diz. Sim, sim, sim. sim. É para pôr no, na, na folha amarela, exatamente. Boa. Esta é a aula toda na folha amarela. Esta aula é, é toda na folha amarela. Nós temos uma série de aulas que foram sobretudo acerca do enriquecimento do vocabulário, da criação de uma série de construções mentais para culminar nisto, para poder vos contar como é que podem criar sincronizadores okay, de forma sistemática, certa, correta e, se necessário, com a otimização daquilo que importa. O que é que importa aqui otimizar? Para já, é o número de comutações de contexto, context switches. Signal all. É... Não. Só faço signal all se fizer sentido fazer signal all. No caso, o que é que eu vou fazer? Ah, antes disso. Antes disso, passámos por um padrão intermédio, que é o da delegação de discussão. Que é este, tem esta estratégia de ter uma fila, uma, uma estimativa da fila, da fila de bloqueio. Não é? um, e vimos que, em alguns casos, basta ter aquilo. E que o signal all está tá certo. Porquê? Porque o sincronizador, quando, é, quando, quando fica sinalizado, sinaliza todas as threads. O problema é quando não, são, não é para todas, é só para uma em particular. Pronto, já não funciona outra vez. Pegamos neste padrão, adaptamos-lo e, usa, e usamos o padrão da notificação específica. A propósito, o, eu vou publicar um, as folhas, que são as folhas do Martins, foi, o, foi quem, quem originalmente abordou estes temas. Um, Está, estão escrito, o código é escrito em Java, mas, não, mas é, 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 as folhas apresentam isto de forma de sistemática. Também está esta parte da notificação específica, não está tão elaborada, mas também está no livro, também está no livro, ok? Mas por já a ideia é esta. A, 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 a Malta estava a perguntar, sim, nós vamos, eu vou falar de threads e de thread pool, sim, de thread pools. vou falar disso, sim, ok? Sim, é boa ideia ter ter, em vez de estar a criar threads à maluca, ter uh, uh, pool de threads, sim. É muito boa ideia. Eu vou, vou, vou falar disso adiante, no, no mal adiante, está bem? Será um dos temas que vem a seguir. Uh, portanto, folha amarela, claramente. Mas querem ver que, que na verdade a folha amarela não fica assim tão preenchida quanto parece. O que é que eu vou fazer? Vou pegar na Unbounded Queue, um, como é que eu lhe chamo esta Unbounded Queue? Um, Refactor, rename, kernel style, está bem? Yeah. E agora vou fazer, comando C, comando V, unbounded queue. Já percebemos, já fizemos a crítica àquela, àquela fila. A semântica está suportada, está correto, mas o desempenho não é adequado, ok? Pelas razões que vimos. Vou fazer uma um bocadinho melhor. Querem ver as alterações que eu preciso fazer? Na verdade, um request não é só isto. É também a minha condição. Vale my condition. Portanto, o pedido não só tem o item, como tem a condição em que a thread vai ficar à espera. Deixou de haver uma condição global. Passaram a existir tantas condições quanto as threads que estão bloqueadas. Assim. Viram? Alterei. Não é que há my MyCondition.signal coisa, coisa nenhuma. É condition.signal all. Epá, eu apaguei aqui o signal all, mas perceberam, né? Ah, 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 ok, shit, já fiz a gera. Já, já me esse já. É. Ah, e então aqui, é não é nada disto, é request, né? ponto, my condition, ponto, signal, signal aqui, o signal all é igual, porquê? Porque só lá está uma thread. Então Mas calma lá, não estou a perceber. Isto não vai assim, pois não. Ela não se bloqueia aqui, ela bloqueia-se no my request. Uh, my request e agora aqui faço my condition igual a uh, mlock ponto new condition my request ponto. my condition viram o que é que eu fiz? foi mind blowing quer dizer ver vi <laughs> Alteração de código, viram? O padrão manteve-se, não foi? O que é que mudou? Vamos fazer um diagrama para perceber o que é que mudou? Bora lá. O que eu estou a dizer é que agora, em vez de usar uma única fila de condição, isto é. Isto é. Já não é este o boneco. Não há uma única fila de condição. Não é verdade? Isto, o que há agora é existe sim um lock existe sim um monitor Ups. mas existem agora aqui de forma dinâmica tantas salas de espera quantas as threads que estão de facto bloqueadas. Cada... Isso é uma sala de espera privada. Só há uma sala de espera. Ou melhor, só há uma thread que está naquela sala de espera. Quando alguém carrega no botão, tem que saber em que botão é que carrega. Se é neste, se é neste, se é neste. Isto que aqui está é dinâmico. O número de salas de espera daquelas. Cada thread tem a sua. Por isso é que é notificação específica. Porque eu notifico especificamente aquela thread, porque só lá está uma. Espera. O take o que é que faz aqui? Vamos olhar para o take. Talvez a ordem não tenha sido a melhor e tenha baralhado um bocadinho. O que é que o take faz? O take, à entrada, vejo logo. Há itens ou não? Há, levo. Acabou. Não há, vou criar o meu request. O meu request inclui a minha fila, a minha fila de condição. É só minha, aquela treta não é partilhada por mais ninguém e portanto naquela lista eu ponho a mãozinha aberta e ao lado o sítio olha eu estou parqueada aqui estou aqui bloqueada, ok? Assim, assim. Eu tenho aqui a fila de ímpios, no brainer. E agora tenho aqui a fila de pares. Põe-me aqui a mãozinha aberta e a fila de bloqueio. A sala de espera. A mãozinha aberta e a sala de espera. A mãozinha aberta e a sala de espera. Existem tantas coisas destas naquela fila de pedidos quanto threads bloqueadas. Cada uma está bloqueada na sua condição. E só há uma thread no máximo aqui. Todas protegidas pelo mesmo monitor. E sim, na verdade, este monitor que estamos a usar, esta combinação de logs de e condições, admite várias filas de condição. Okay? Portanto, o que eu estou aqui a fazer agora é criar o meu pedido. O meu pedido inclui espaço para pôr lá o item e a minha fila de condição. A seguir, o que é que eu faço? Adiciono o meu pedido à fila de pedidos. E depois bloqueio-me. Não na condição global, que deixou de existir, não há uma fila de condição global, mas na minha fila de condição específica. Agora, quando sinalizo, quando, quando saio daqui, o que é que eu vejo? Vejo o, o meu item na mesma. E, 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 e a entrega, a sinalização, como é que se faz? Vamos ver. Ganho lock. Se está vazio, ou seja, se, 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 os, se não há pedidos, então é para pôr no. no Naquilo e vou-me embora. Caso contrário, para notificar uma thread bloqueada, entregando-lhe isto. Entregar isso, olha aqui. É tirar o item. Ok? Já agora, by the way. Em qualquer um dos. Isto está mal. Isto, isto, isto está mal já vou fazer fixe. Está bem? É que estou concentrado noutra coisa e estou, estou ali a cometer um erro. Um, aqui o que é que eu faço? Tiro, Repare, eu estou sempre. Tiro o request, não é? Ponho. O primeiro, que é o que está há mais tempo, ponho lá o item e sinalizo. Ok? Quem? Aquela. Certo? Ora, eu estava a dizer que está mal, deixa cá ver se está. O que é que eu faço? Ou ponho aqui e vou-me embora. Ou ponho entregue direto. Não, está certo. Está certo. Ok? Está, está tudo bem. Deu para perceber? Viram o que acumulou já não tenho o problema daquela... Acorda! Oh, venham todos! Não. Porque eu... Senhor, é o próximo. Não há cá mortos, nem feridos, nem malta a, a exasperar porque estou... Tô... Estou a esperar duas horas! E vem esta malta à minha frente! Já viram essas cenas essa de certeza absoluta, não é? É uma das piores coisas que nos podem fazer, é passarmos à frente, não é? A mim tiram-me da série. Enfim, o Hernani contou-me uma... um pessoa que Aqui do Iselo já faleceu, infelizmente, um, contou-me uma história. Um, isto é cultural. Contou-me uma história. Pá, que ele, ele tinha ido à, à República Checa, estava lá com os amigos, ela viveu há muitos anos, e estavam no Filo dos Correios. Ele estava lá comigo e tal, estavam a conversar, e entretanto uh, há alguém que vem e assumidamente passa à frente. Ninguém diz nada, a pessoa passa à frente, chega lá, certo, vai-se é, embora. E ele ficou muito impressionado com aquilo e perguntou então Não disseste nada? A pessoa chega e passa à frente? Isso é, é assim? E a resposta do foi: Ele deve estar com pressa. E tu pensas, para separarmos para, para pensar um bocadinho nisto, isto é brutal. Imagine uma sociedade em que só faz isso quem está realmente com pressa. Era fantástico, não era? O problema é que cá estão todos com pressa. Está toda a gente cheio de pressa, meu. É brutal. Outra que cena muito gira foi na Escócia. E estava, que fui, fui fazer uma, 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 umas feiras com um pessoal amigo. E as um, tantas vou conduzir, aquilo que conduz está à esquerda, não é? É diferente. E então, pá, um carro alugado também, não era meu. Ah, tinha seguro, qualquer coisa, não havia de ser nada. Mas às páginas tantas vejo um, um, um sinal. Uh, daqueles de, de, de perigo uh, a dizer give way. Diz, cá em baixo, give way. Frustration lead, may lead, may cause accidents. Tá, Deixe passar. A frustração pode causar acidentes. E é de facto daquelas coisas. E é verdade, não é? Um gajo às vezes está não vais meter na minha frente! Eu por acaso isso já não faço, já tô... estou. Tá, já estou mais zen não é? Mas, mas... não, tu não. Ah, eu, eu epá, deixa passar, passa, passa. Vou. Não é pessoal. As pessoas entram dentro do carro. Parece que hum, aquilo passou a ser a nossa área de combate. Aquilo é é nosso. E depois, e depois o, o, ao lado é um carro e é o que é o inimigo, não é? Não, não é? Não é? Eu vou à tua frente. Epá, não. Eu, eu tento estar zen e não me ter E consigo na maior parte dos dias. Né? Consigo. Assim, há bruta, a marmanjo também não, não é? Certo, eu, eu em geral não. não. Porque não é pessoal, aquilo não tem nada a ver contigo ou comigo, é a pessoa, pá. Ah, a malta gosta de dar o ganda-golpe, não é? Já está tudo saturado, a malta quer ir para casa e... E bolas para isto tudo. Bom, estamos a fechar. Perceberam o padrão da notificação específica? Viram? É isto. Estas são as técnicas, os padrões de solução que nós podemos usar para resolver qualquer sincronizador. E essa é a mensagem aqui. Okay? Com estas técnicas que vos falei, somos capazes de implementar qualquer semântica de sincronização usando, monitor... usando monitores. Ok? Se necessário, recorrendo ao padrão de notificação específica, se necessário, recorrendo ao padrão de, de delegação de discussão, para termos semânticas muito particulares, se necessário ainda para otimizar, podemos usar o padrão de notificação específica, que é uma adaptação, como veem, é facilmente. é fácil de adaptar o padrão da de, de delegação de discussão no padrão de notificação específica. Está bem? Como viram? Na próxima semana. O que é que a próxima semana vai ser? Eu acho que as próximas 4 horas e meia faz sentido ser. Não tenho, pá, Eu posso dizer algumas considerações acerca da realização de testes, mas parece-me que faz mais sentido ser em aula prática. Tudo em aula prática, está bem? As próximas 4 horas e meia. Porque eu agora o que tenho é. é tenho, form, tenho, quero reservar tempo para vocês exercitarem, porque eu já, eu já disse o que tinha a dizer, está bem? Portanto, as próximas 4 horas e meia vão ser práticas. Não vou fazer sessão em Zoom. Tá bem? Para a malta que está em casa, eu não vou fazer a sessão em Zoom, pessoal. Uh, portanto, venham, venham cá. Está bem? Uh, porque, pronto, aspecto, a ideia é uh, a gente poder estar aqui em sala. Se porventura tiverem mesmo impossibilidades de vir cá, digam que, pá, se puderem estar em Zoom, eu abro uma sessão em Zoom especificamente para o, para o pessoal. Está bem? Mas eu preferia que fosse uh, desta feita fosse presencial. Se houver malta que não consiga estar cá, digam-me que eu crio uma sessão de zoom e tento estar nos dois lados ao mesmo tempo. Não, é, não vai ser fácil. Está bem? E a ideia é fazer a série de exercícios. Ok? Está bem? Próximo cenário. Uh, o próximo cenário é, admitindo que já sabemos andar, vamos tentar correr um bocadinho. E vou-vos mostrar, mais por curiosidade, e para vos falar de um elemento fundamental, de alguns algoritmos logo free Está bem? Lock-free. Até agora nós arranjamos aqui soluções que estão certas, mas que não são necessariamente sempre as melhores. Sobretudo em cenários em que temos elevada contenção. Pronto, eu vou por piada mostrar-vos uma coisa que normalmente só se faz a nível de System Level. E porque também serve como pretexto para estudarmos o um modelo de memória Java. Porquê? Porque a malta tem a tendência para dizer estas coisas. Que Coisas deste género. Mas por que raio... É que está aqui este lock. Porquê? Eu disse uma regra, não foi? Estado partilhado mutável tem que ser feito com sincronização. E em particular estou a usar sincronização via lock. De, de exclusão, usando um lock. Faz confusão, ou não? É só ler. É retornar o valor. Porquê é que eu tenho que adquirir um lock? Vocês estão a acreditar na minha palavra? Eu disse porque sim. Mas porque sim porquê? <laughs> é a história, de... é as cenas dos próximos capítulos, está bem? Modelo de memória, vamos falar do modelo de memória JVM. E que é um modelo de memória que existe na JVM, mas também existe noutras... noutras realidades, está bem? Pronto, mas é o seu tempo. Mas para já, para a semana, só aulas práticas, diz. Não percebi. Quinta-feira, férias! Já na próxima? Também vocês são mais notícias. O que é isto? Vou-me insurgir. <laughs> ah, desta oito não há. Ganda bronca. Então têm sorte que vão ter uma aula de prática de três horas. Ainda temos esta quinta que vamos fazer aula prática, só por causa das taças. É isso, é isso. Eu estou demorado. Bem, o que vale é que vocês estão cá e estão acordados, não é? Vá, pessoal, abraço. Ah, a quinta-feira é aula prática, então. Está bem? Pronto, epá. Aula prática, depois eu divulgo via módulo. Vale, via... É verdade, Martins. Como é que é o OSS? Estás bem? Tipo Sim, é verdade. Ainda. Vá, pessoal, fiquem bem. Grande abraço. E, uh, epá, e até... Não, não é até a quinta, é que esta quinta não se passa nada. Agora é uma semana e meia sem sem aulas teóricas. Pronto. Então vá pessoal até quinta e terça até dia já nem sei que dia é que é. É dia 19. Então dia 19 volto. Pronto é isso. Volto. Vá. Abraço pessoal. Fiquem bem. Volto no dia 19. Vá. Fiquem bem. Tchau tchau. Tchau pessoal. Até quinta.